Diretamente dos hum. estúdios Flow com Márcio Donato, vinheteiro e. Cara, bora lá, clica nesse link aqui e vai pra lá. Salve, salve família. Bem-vindos <laughs> a mais um Flow Podcast. Eu sou o Igor. Quem tá aqui do meu lado aqui hoje é o Vinheteiro de novo. Hoje ele tá fantasiado daquele cara do, do It, a coisa, né, cara? <laughs> it? É o menorzinho do balão vermelho. O do palhaço, palhaço do palhaço, é. Cinema Nacional. Esse casac... é. <laughs> é nacional mesmo? Se for Nacional é um insulto, né? <laughs> Espero que seja um filme estrangeiro. Bom, <laughs> tá aqui também. É o Vitor Sarro e aí, Ô, cara. Que tudo moral, bom? obrigado, hein, meu? Obrigado, amigo. Tô vir feliz aí. demais, ainda mais nessa escalação de hoje aqui. Hoje tá foda, né? Tá mesmo. demais, hoje tá demais. E tem aí também o Márcio Donato. Obrigado, Muito por vir, obrigado, cara. cara. É o que você falou, Sal. Também, porra, hoje, muito maneiro estar tá aqui do teu lado, que eu sempre tô fazendo show de stand-up. Geralmente, ou eu solo ou é o quatro amigos. E faz muito tempo que eu não cruzo com os humoristas. Né? Que, que, que porra, que a gente dividiu o palco muitas vezes e é muito maneiro estar aqui contigo, sarro. Tá que maluca maneiro, é demais, mano. cara. O quanto você puder me fazer dar risada hoje, eu tô disposto. Não, vamos embora. Ser tipo um bola desse programa. <risos> <risos> Márcio que é uma máquina no pagodinho, mané. Vi lá no aniversário do Diogo, cara, lá. Cara, eu já fui melhor, é sinistro, viu? Cara. Eu já fui melhor, já fui melhor. Eu gostava muito. Era um pagodinho assim e, e eu, eu acho que eu era o único cara do homem, né, no pagode, que ia, que ia, que ia pra, pra curtir o pagode, né? É. Não ia pra pegar ninguém. Vim né? só pra dançar. É, e era uma desculpa boa, porque quando eu não pegava ninguém, eu falava, vim pelo pagode, era né? Vim pelo pagode. Eu é, gostava muito. É, sempre, é, ajuda, sempre, né? Sempre, sempre, sempre. Você ia que só pra... pra dançar mesmo? Não, dançar não, dançar era bem ruim. Sempre foi muito ruim, mas. gostava eu gostava, tocar, eu gostava tá? pra ficar vendo o pagode mesmo, assistindo a mesmo A gente Você entrou no jogo do turma do pagode lá, no, É, então. No Nossa, Eu gosto muito. Assim, a gente gosta muito de pagode, Vitor. É outro nível, não é o pianinho clássico, não, que tu gosta. Pagode, mano. É um bagulho incrível. Pagode, eu posso falar, pagode é um bagulho demais. Você tem que aprender a tocar pagode no piano, mano. <laughs> até, até o <laughs> fim desse programa, eu quero ver você fazendo a dança do Tiaguinho. Falta de tudo. Que, Não que, sei de nada. O que faz que sucesso grava? hoje de pagode? Tiaguinho, Tiago do Pagode, Tiaguinho, do pagode, Péricles, Muito de Rugem, Sorriso Maroto. Sorriso Maroto. Eu menos é de uma mais. Música que era assim, ó, e o que sobrou pra mim? O bagaço da laranja. Ah, mas isso é sambão, isso é sambão. Isso é Zeca. O famoso Me disseram Zeca. lá... É, pô, isso aí, isso aí é muito Me bom. Me disseram lá no céu que a mulher do Anja é Anja já é viu pra você. você sobrou, sobrou pra mim, mim o bagaço da, bagaço da laranja. O que sobrou? Isso é sambão, sambão. O Pagode é de bezerra, Lelê. de bezerra. Bezerra é que é maneiro, Bezerra né? é demais. É. Sequestraram minha sogra. É. Bem feito por sequestrar É o poeta. Esse ao é invés de eu pagar o resgate, foi, foi ele. ele. Eu, isso, eu escrevi o esquenta da Regina Casé, né? É mesmo? Sabe é porque Eu escrevi sabe, o, o esquenta da Regina Casé. Então, de música, eu acho que eu sei de tudo, mano. De Bossa Nova, de Chico Buarque ao MC Livinho, mano. Tudo que não presta, se sabe. Então. Ah, tudo que toca. Tudo que isso, toca. Que pra mim, tudo que toca aí, é aí. música, mano. É que tem dois tipos. Você fala do, do funk, né? O funk tem dois tipos. Tem Bonitinho pra família brasileira ouvir, que você pode não gostar e tem o um pesadão. Tem aquele que se ouve: um era só mais um Silva que a estrela não brilha. Ele era fanqueiro, mas era pai de família. Isso é bonito. Aí você ouve É aí, fogo não. na chota, é fogo no cu. O bombeiro é meu peru. Pô, isso, isso é demais, mano. de chatuba de mesquita. <laughs> come cus, come xereca. Vem É, é. é, é o bom. De... Bonde dos careca. Porra, Pela. eu venho num dia que vocês cantarem funk para mim. Tem uma que é muito bom que você vai gostar. Toca essa no piano que faz. -a e a piranha? Quem é que te come? Vamos no cartório passar seu culpa o meu nome. É que coisa horrorosa. O cara vai no cartório passar o cu de uma pessoa, viu, eu, eu, eu não consigo falar três dessas palavras que você falou aí. Eu não A linha do vieteiro derrete, se ele não é um palavra. Você falou um, um, um ouvido, um né, seis caso. palavrões. Não, aí. é rápido, no funk é rápido. Palavrão é demais, é rápido. né? É, porque o funk tem, tem uma cultura. Outro dia eu ouvi, MC Katia. Ela Muita palavra, cultura. arte do sexo, pode crer que eu esculacho, faço tudo que ele, gosta ainda, dou o meu cu de cabeça pra baixo. Você fala, cara. E aí repete, dor, A meu mulher de dá de o cu de cabeça pra baixo. Assim, não, outro ela dia ela eu já falei pra minha mulher, eu tô te pedindo um copo d'água, você não <laughs> quer me trazer? <laughs> essa mulher tá de cabeça para baixo muito cu. Né? muito simples né as mulheres de hoje em dia não tão não tão assim mas é demais música é gostoso mas o teu, o teu estilo musical também é maneiro mano só tem que apimentar mais um pouquinho né não é de, o que ele faz é demais né é sabia demais. que o vinheteiro é o, além de ser o maior canal de piano do mundo ele é extremamente hum, famoso na China é mesmo? É, tem o um, tem um, meu canal na China, lá no Bilibili. <laughs> inclusive, eu tenho até ações da plataforma. Bilibili. Lá tem um canal, deve estar com dois milhões e pouco lá, de, de inscritos. É. Pô, é bastante coisa. Pô, é legal pra caralho. E chinês... Não, é... e o, o Isso bom aí é, é uma escola na China, né? É, é, é. <laughs> Tudo bem. O bom do, do YouTube chinês, né? É. É que não tem copyright. Você pode tocar qualquer coisa lá... Isso é bom. ...que monetiza. Eu lembro... Eu lembro falando de piano, eu lembro esses dias... Eu estava no, não sei que teatro que eu fui com quatro amigos. Tinha um piano... Todo teatro tem um piano. Todo, todo teatro, teatro legal tem um piano, né? Ninguém usa. E, cara, ninguém sabe ninguém tocar um, sabe, um piano. E aí eu adoro chegar no piano e fazer a, a, a vinheta do Jô. Ah, é eu adoro fazer isso. E aí... Eu, pô, piano bonito em amar Depois fui ver o preço, né? Porque a mulher me falou lá. Acho que era, era, era coisa de 100 pau. Um negócio É caro para caralho o piano. Muito caro. Só que eu só levantei aqui, fiz a vinhetinha do Jô e todo mundo riu. Aí veio a mulher do teatro e falou assim, Márcio, cuidado, que esse piano é muito caro. eu falei, moço, o que, que você acha que eu vou quebrar nesse piano? É. Vou pegar o piano de caldo e falar, é. vamos brincar, vamos surfar não. no piano. Não é pra tocar essa porra? só é. Eu escuto essa ladainha desde que eu tenho 3 é. anos de idade. Eu, eu, eu Aparecia um piano, é. eu, eu, eu ia encostar no piano. Não pode tocar vi, de Vinha uma velha e falava assim: Não, você vai desafinar. Você vai como, desafinar, você é. vai estragar. Fala, você é surda, é. velha. Pra quem você é. quer é é. afinado? Não, não é. é, é cê, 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 era muito isso. Sim, era, sim. É, é muito irritante. Não, não for... acontece nada. Se... Podem meter a marreta lá, eu é. toco com o martelo, pô. Qual que é a música mais? popular que você toca hoje, dessas que toca tipo na, na Nativa. <laughs> a que toca na Nativa. Que na Nativa, é a nativa. que a Nativa? Nativa é dá ingresso pro Hop Harris você tá ligado? Cara, a Nativa, ela tocava. Ela tocava Sertanejo Raiz nos anos 2000. Sim. Ela Total. tocava. Hoje eu não sei se ela toca. Hoje eu não. Tudo aquelas porcaria que ela toca lá, eu não, não, não tenho vontade nenhuma de tocar, mas nem Mas chega no teu ouvido hoje? Tipo, que você sabe. Você não precisa gostar. Mas eu quero saber o que, que tipo de popularzão toca que você fala assim, cara, isso daqui eu não, eu não consegui fugir do meu ouvido disso. Eu sei que essa música existe. Anitta. Gostando ou não? Chega no meu ouvido. É, tipo, gostando cara. ou não, mas você sabe que existe. Cara. Então, eu, eu, eu levo tão a sério. <laughs> que, qual que você falou? As músicas das tá dançantes. As de TikTok. músicas do TikTok chega. Mas eu levo tão a sério esse negócio de música bosta, que quando um estabelecimento comercial está tocando uma música fecal, um MPB, por exemplo, eu me retiro. Se eu estou num restaurante e ele toca música popular brasileira. Eu me retiro. Mas deve então, é beber que nível? Eu não conheço. Então eu não, eu não conheço. Eu escuto alguns compassos <laughs> e me retiro do lugar. Eu não vou dar lucro pro lugar de tocar bosta. Mas o lugar. que é bosta? A tipo, Ana Carolina é bosta? Eu não sei o que é. Se eu não sei o que é. Com certeza é uma bosta. Ah, né? que Caetano que é? Veloso, vamos. vamos é, Fé, desculpa, eu, eu tô te atrapalhando, né? Faz porque... vontade aí, irmão. Porque eu eu porque tô curioso, eu... inclusive. Pra você, é. o, que, que, é bo... o que, que é uma bosta? Porque, é. Caetano Veloso, vamos é começar de tipo, fome, é... cara. Vamos começar. Eu eu não vou falar maravilhoso, que é uma bosta. Carolina. Eu vou falar que é boa porque eu tenho medo de ser processado. Então eu vou ah, dizer que música, é, fezes. é gosto, é gosto, é fezes. É, é. Músicas boas. É uma coisa. As músicas boas é. foram mais ou menos. É que as as melhores músicas foram escritas antes de 1920. Depois de 1920, só se produziu porcaria. Mas no Brasil não tem nada bom. No Brasil tem a, o sertanejo raiz. O raiz. Evidências, né? Evidente é aquela do Chitão do Gincham, é, não. É, Sim. Porcaria. Loucura. Porcaria. <laughs> Fuscão Preto que é foda, né? Fuscão Preto é bom. Menino Anos da 70, Porteira. É. Menino da Porteira é coisa fina. Tipo ela tem uma letra... Ela tem uma letra <laughs> que tem poesia. É algo agradável. Sim, sim. Agora, Concordo. as coisas que o Sarro cantou aí... Eu fiquei com vergonha. Eu fiquei com, Eu... Eu, sim, eu, sim. eu... Eu fiquei com vergonha dos palavrões que você proferiu. Mas isso toca as pessoas... Eu, eu, vi, eu vi a sua discussão sobre cinema nacional. Eu concordo com algumas coisas. O cinema nacional... Pra... Tudo bem, é muito cine favela? É muito cine favela. Mas se o filme ET fosse gravado aqui, eu é um ia queimar ele no pneu, né? Ah, pegar o ET, jogar o telefone na sim. orelha dele. Mas eu consome Tem isso telefone, bem. telefone, filha da puta? É, é, eu... ET, telefone, tá aqui, tá arrumado. Iam arrebentar o ET. Mas as pessoas consomem. O que consome é sucesso, vinte. É. Se tem alguém para consumir isso daí, é sucesso. Concordo. Você acha, é? O sucesso ele não é medido pelo talento, pelo pela, pelo, que, pelo gosto, porque o gosto é muito pessoal. O sucesso ele é medido em números. Em números, em venda, em shows. Por exemplo, Zé Felipe, Você nunca fez um é só botada Zé na Felipe. cachorra, sequenciado e tal? Você nunca fez uma dancinha no banho do TikTok? Faz isso de novo aí, Vitão, Não, na moral. É, você Não, tá mano. botada <laughs> na cachorra, sequenciado e tal? Isso é um outro. sucesso, cara. Você tem você uma tá articulação, articulação incrível, hein? Não, é incrível. É incrível, para a idade dele é incrível. Dança demais minha inteira. inteiro. Pra idade ele, dele ele tá é incrível. Com 33, porra. Não tem. É, 33. Não tem, é que Sala. eu sou um táxi que já foi maré. É eu já rodei muito. Não tem já. como, Sal. Tem tem o pneu bucho, né? Eu também. Eu também. 33. <laughs> Quanto anos você tem? 37. É isso. Nós tá aí nessa fase dos 30 e pouquinho. Mano. Mas assim, você tem a vantagem que você não é calvo. Né? Não, não sou, não. Então, eu já tive que fazer dois implantes. O segundo ainda tá crescendo. Mas você fez aquele implante bom, porque o Diogo Portugal fez um que parece não, que um boneco. Eu fiz um implante bom. Você viu o cabelo do Diogo? O problema. <laughs> o problema é que eu gosto parece, de esperar ele crescer. Parece porra. uma bebê a live de Acho que você tentou. Mas o teu pelo? ficou bom, mano. Pra que que é, tem o cabelo daqui para baixo. Daqui assim para baixo. Existiu, cabelo. né? Mas as pessoas peludas, naturalmente, é. elas não mantêm o cabelo. Cara, menos aqui no topo, eu acho, né? Acho que aqui. É Medo é de altura. Eu é. acho que são outras coisas. Eu acho que é, são, sei lá, glândulas. Não sei, posso estar falando uma merda. Mas são lugares diferentes. Porque no cu tem cabelo, né? É. É verdade. Oh, mas sabe um lado. bagulho que eu não falei no começo? Do patrocinador. É, é, é melhor você falar. É, Depois você é, sabe é, isso é, pra... ah, é e o Aliás, vamos pedir aí, desculpa não. aos patrocinadores? Vamos. Então, Faz o seguinte, então. Segura essa garrafa um é um de hidromel. Aqui, ó. Vai, fica assim enquanto eu falo. Vai. O hidromel é uma bebida diferente. O Philip Mid é, um, é o melhor hidromel que você vai encontrar na sua vida. Ele tem quatro receitas diferentes. Essa aqui, o Victor está tá segurando é a de frutas vermelhas. Essa outra aqui do lado pera. é o Double Oak, pera aí, que é uma bebida um pouco mais seca. Essa daqui é a tradicional, que tem um acentuado sabor de mel. E essa daqui essa daí é a Oak Age, não é? Que é a que tem toques de carvalho. <laughs> a ah, hidromel é uma das melhores coisas do mundo, cara. Bom, hidromel é um vinho de mel, na verdade. Sim. E é gostoso pra caralho mesmo, é inclusive. Bom. Inclusive, toma aqui, ó. Ah, Agora você já toma. Já... Oh, que demais. Toma. Oh, muito você obrigado é... aí, seu Felipe. Aquele cara ali é o Felipe, ó. Cadê o Felipe? É teu isso aqui? É Felipe. Oh, legal, hein, meu? Você tá um sucesso, obrigado. você tá arrumado. Não, o cara tá de polo, né? Não vai ser tudo é, de alguém de é, polo, um né, também. Pullover. Não pullover, é, é o é símbolo do sucesso, né? É, deixa aqui. Isso aqui é gostoso. <laughs> aqui você toma dois golinhos e já vem, cadê o povo? É o que não, cê, é pior que assim, é que é você falou de agora, você falou o sucesso ele é visualização, como é que você falou? É números. É número, polo e pullover, pullover. pullover. investimento. <laughs> É, pulou, meu. Investimento. O pulou, a minha mulher tem um jaguar. É. E eu tenho um renegade. Mas quando eu preciso vir num lugar tipo Flor, eu venho de Jaguar. Entendi. O pessoal olha é. e fala, caralho, tem um Jaguar. <laughs> e aí, ah, eu tenho uma história muito boa disso pra contar. Mas peraí, porra, andando no Feliz. Eu não vi <laughs> o seu Jaguar lá fora, hein? E olha Eu que. Bota f... no estacionamento que se arriscar Chique... fudeu. <laughs> se arriscar fudeu. Tá no estacionamento ali, pô. Bom, você pode entrar lá em filipmid.com.br, tá bom? E usar o cupom Flow10 pra ganhar 10% de desconto. E dependendo aí da, do valor da tua compra, tu ainda, ainda pode ganhar o frete, frete grátis região sul e sudeste. Beleza? E não se esqueça que você tem que ser maior de 18 anos pra tomar uma bebida alcoólica, tá bom? Então entra lá, filipmid.com.br. E compra o teu hidromel aí usando ah. o cupom Flow 10. Pô, pra comprar, né? Porque então, todo é. mundo aqui começou a beber antes dos 18, né? É, e ele é muito sucesso, porque o nome dele tem mais consoante do que vogal, <laughs> né, cara? Quando o nome da pessoa tem mais consoante do que vogal, ela é muito sucesso, é. cara. O, mas o mas teu nome não escreve assim, né? Tem um erro no final. Tá, mas. É, é, ah, é igualzinho, já... só com um E no final. Aí empobreceu, empobreceu. <laughs> aí empobreceu. <laughs> aí empobreceu é, um tirou a bola. marca hum, não Se tem, tivesse pô. ficado uhum. só. Mas numerologia, gostei. <laughs> Benzibe a Gaspareto, gostei. <laughs> não, Bom, sabe... tem, e tem um emblema hoje também, né, gente? <laughs> Deixa eu ver o um emblema aí. Tem morro tá cheio de patrocinador, lá? mano. Olha que maneiro, Sarro. Toma. Meu Deus! Caralho, isso tá incrível mesmo, Jezão. Cara, é a primeira caricatura que eu vejo que parece comigo. As outras parecem o ferrugem. <laughs> umas parecem o Diogo Nogueira. É, ficou bom mesmo. Não, o bom. óculos dele parece o Rei Star. Eu né, tinha mas... um óculos desse, eu fiz uma, uma, umas fotos que eu tinha com outro óculos, ele durou duas semanas. Mas por que durou tão pouco? Porque não era bom. Simplesmente assim. Eu comprei de um cara, o cara falou, eu, falei, eu tô procurando um óculos, um óculos transparente, por quê? Porque eu vi o marrom usando, achei bem legal. Os óculos do marrom, né? Branco, Você marrom, Você copiando o marrom, cara? Você se espelhou marrom Carai, em alguma coisa? Eu me espelhei. Eu me espelhei. Entendeu? Não tinha como outra coisa mudar. O cabelo não ia ficar igual, não ia nada ficar igual. E eu falei, mas o óculos dá. Aí eu fui lá, porra, fui, cacei o cara falou assim: vai nesse esse óculos, é incrível. Cara, duas semanas o óculos quebrou sozinho, sozinho. Incrível, sozinho. é o marrom, né? Porcaria, coisa nacional. <risos> tudo. tudo. <risos> o marrom tá louco. O marrom joão. é um sucesso, Vietnã? Fez um papelão aqui. <laughs> Queria me lacrar de. Co... É, me... é lacrar, né? Que fala? Lacrar, quem lacra Queria é me... o Não, viu, cancelar. cancelar. Queria me cancelar. De qualquer jeito, <laughs> fracassou miseravelmente. Né? Deve estar até hoje tramando uma maneira de me cancelar. Você... Você não falou... Oh, so, Mas peraí, caralho. Deixa eu falar de como é que os caras pegam essa porra desse emblema. É bom que o patrocinador tá ficando muito mais tempo ah, do que se... deveria. Pelo que isso aqui <laughs> sou eu mesmo que faço. Hidromel! <laughs> bom, entra lá em nv99.com.br barra resgatar e usa o código... Sarro Donato, que papo é esse, aí, Donato? Sarro Donato? Sarro Donato. Que bonitinho. É verdade, gostei. <laughs> entra lá, é, eu não. Entra lá em barra resgatar usa Sarro Donato, que é o um código. E ó, você só é totalmente de graça. É, você só precisa ter um perfil na plataforma, sendo que você só pode resgatar isso daqui nas próximas 24 horas. Depois ele vai existir apenas no seu perfil para você adorná-lo e deixar bonito, tá bom? Então entra lá, nv99.com.br. É, é isso. É você que faz mesmo? Ou, ou tipo, alguém faz e você fala que é você? Não, sou eu que desenho, mas eu tô dizendo, a plataforma é ah, nossa. Demais, ah, Não, não é eu... demais, eu achei demais. Bem legal mesmo. É. Não, esse daí é o Lipnero. O Instagram dele é Lipnero Cunha. É, isso é maneiro o demais. Moleque é bom pra caralho. Ele pôs essas porra no Instagram dele também, essas artes? Algum, ele faz alguns compilados. É? Maneiro demais, ele é bom demais. Tá, mas a gente tava falando de que mesmo? Acabou sucesso. tudo? Né? Sucesso. Sucesso. Né? E o sucesso é muito relativo, né? Sabe que uma vez. A minha, ah. mulher, a minha mulher é médica e minha sogra tem um Porsche. Caralho. Você falou isso, Cara, falo isso. Calma aí. Tu deu um o go... um golpe do baú na. Eu dei o golpe do baú ao contrário. E deram um o golpe nele eu também. Eu dei o golpe da barriga. Quando eu casei, eu era 20 quilos a menos também. <laughs> Não, mas a minha sogra tem um porte, né? Aí, um dia a minha sogra falou assim pra mim: Ah, e eu tinha ido na escola das minhas filhas um dia antes. Porque eu fui lá conversar, que estava muito caro, e eu fui chorar um desconto e tal. E eu contei a minha situação, eu tava desempregado, no meio da pandemia, sou ator, não estava trabalhando, realmente me fudi muito. Chorei na frente da diretora, a diretora chorou comigo e ela baixou a matrícula das meninas, por 50%. Quanto era a, a desculpa? Era 2.500 cada uma e ficou 2.500 as duas. E eu fiquei muito feliz por isso. E aí, no dia seguinte, minha sogra pediu pra eu trazer o carro dela aqui pra São Paulo pra revisão Porsche. E aí, <laughs> tá e a, e aí minha filha começou a passar mal, tive que buscar na escola. Cheguei lá de Porsche. A cara da diretora, um dia antes, chorando comigo, <laughs> porque eu tava sem dinheiro, eu ia... Vem! Eu ia assim, vem, filha, vem, entra no carro, vem, vem. Não põe o pé no banco, por favor, filha. Assim, Dois ah. meses depois, aumentou de novo. É, com, certeza. com certeza. Mas sucesso, você tem, que, você tem que vender o sucesso. Tu é bom nisso, cara? Cara, eu sou bom, eu sou muito melhor em me vender do que me manter nos empregos, né? Nos ah, emprego. Conta essa documentária que você contou ali fora, que você comentou, eu achei Pô, incrível. Pô, a Samantha Chimuts, eu adoro me vender. Samantha Chimuts tá numa polêmica enorme o da... com a Juliette. Juliette. Ela falou que a Juliette não era artista. Você viu isso? Eu vi, é, a Juliette disse que, que acha que os artistas precisam se posicionar politicamente é. e a Samantha disse que acha ótimo, mas que ela não... Mas, mas ela, ela é, é artista. artista? É. Aí o que eu fiz? Eu fui xingar a Samantha Chimuts. Não, entrei no Instagram dela e postei. Galera, tem o show dia 28 em São Paulo. <laughs> tem pouquíssimo, tá com 15 mil curtidos post, o posto. O que vai ter de vagabundo é. entrando, cara? E vai botar mesmo. o show, graças a Deus. É, a gente tem que se vender, a gente tem que fingir que a gente é bom. <laughs> Caralho. É. Pô, você chega aqui, você pode estar ferrado de grana, mas eu chego aqui no teu estúdio, vejo esse estúdio, eu falo, mano, esse cara não precisa de mim para nada. Bom, eu, parei, eu não pareço precisar mesmo, né? <laughs> Então eu tô funcionando, tá? tá é isso, certo. pra mim você tá super bem, mano. Entendi. Pra mim você tá incrível, mano. Eu chego aqui e falo, cara, o cara tem a coleção do Cavaleiro do Zodíaco, tem a máscara do Batman de verdade. É verdade, próprio... é verdade, é verdade, parece. Isso. isso aí não vale nada. Essas um porcaria aqui é. não vale Mas as pessoas né? não sabem, cara. Não é todo mundo que sabe. O que, que é isso aí? Máscara de papel que se ganhou? Não, isso aí foi o no... Benedito Calixto? <laughs> eu não sei nem o que é Benedito Calixto. É uma... é só um nome muito escroto só, é né? Tipo a uruguaiana lá do. do... Ah, é? Acho que é. É uma, entendi. É uma feirinha aqui. Não é feirinha que tem. tem. Não, Nossa, eu comprei. eu comprei. Cara, não foi muito caro mesmo, não. Acho que foi 700 pratas. É. Então foi caro. É bem bom, caro. Caralho. Mano, é, olha como é doideira não, isso. Não, mas é porque, porra, é uma escultura, maneiro, caralho. Já vi vagabundo de escultura. 700 pra muito mais. Um dinheiro. A gente perdeu a noção. O salário mínimo é 1.200. É verdade, cara. é verdade. Isso é mais do que metade de um salário mínimo. Mas Tem gente que, que trabalha de... o mês inteiro pra ganhar isso e a gente comprou uma escultura. Tá ligado? Ali, ó, a, a gente perdeu a noção. É no eu não, não, não. Eu não. Eu quero que os pobres tá se foda. É foda. Meu só bota a lacrina com a aqui. É! Bando de pobres! Vai! Não, brincadeira. Lacrar jamais. Não, mas é porque é caro mesmo. Eu acho caro, eu dou maior valor a Não, meu mas é caro, mano. eu acho que é caro, não, não serve para nada isso aí. Bom, <laughs> oh, serve pra adornar. Só pra deixar bonito. O ambiente é agradável. Então, mas A parede, só a parede também é interessante. Pô, mas é porque tem os nichos. Ele é mais é... barato. Olha, olha a diferença: esses nichos cheio e aqueles nicho vazio. O que, é que é. você prefere? Eu acho uma puta poluição visual. <laughs> Mas não vai Já esse tivesse? mercadinho de bairro quando tá falindo. É. É, né, Você né, vazião, entra nas é. prateleiras, não tem nada. <laughs> Você vai tipo um, no mercadinho de trindade, sabe? <laughs> Você entra nas gôndolas, não tem nada, mano. Olha, <laughs> ali, ó, ele tem um boneco do supla, lá de 2001, alguma porra assim, ó. Puta do supla? É. Supla é demais, é. né, mano? Tem. Supla é artista ou não é artista? Ah. Oh, ele, as, ele foi famoso Estados Unidos. E aí? A música, música, do, aí. As música de do Supla, eu nunca consegui ouvir também. É Japagel? Não, Japagel já ouviu. Eu eu muito muito Mas essa ouviu, música é Green Hair. Green você hair. ouviu a Japagel porque você estava assistindo o, o, Casa o, o Big Artes. Brother lá do SBT. <laughs> 2002, 2002, né? 2002. Não foi o Supla que chegou e falou: Ó oh, minha musiquinha aqui, vou ler o. Pô, ouvir. pior que eu fui não assim. Não foi. Eu fui assim, eu fui assim. Eu já conheci o Supla bem antes. Sabe como é que eu conheci? Aí ele chegou supla. com o violão hein? Sabe como é que eu conheci o Supla? Como? Eu conheci o Supla porque o Marcos Mion tinha um programa que na MTV mais. chamado Piores Clipes do Mundo. E aí toda ah, hora sim, passava os clipes do Supla. Sim. E eu curti o som. Não, Mas é muito você bom. Você gostava? É porque Nossa, assim, eu... é a primeira vez que eu vi alguém falar que curte o som do Supla. Eu curto. eu, nunca ah, vi eu conheço. O um vinheteiro da escola devia ser o cara mais. Mais odiado, cara. Dar pra dar pra primeira vez. Cara, mas geografia, professora, porra. Moradessa no Brasil, capital do Acre, meu, porra. Te fuder. Mas fala. Não, eu, primeira eu, vez que tu vê alguém que, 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 que curte gosta super. do trabalho autoral dele. Achei que gostavam dele. Não, das, a pessoa das, dele, a eu acho, dele eu acho incrível. Ó, é o jeito que ele não, fala eu não sim, mas não a música. A música eu não acho incrível. Tá é... é? Dá meu. uma lacrada na internet esses dias também dá lacrada. Alguém falou, alguém falou de anão e ele falou, Champs. Ei, hey, Champs. Ai, não acho legal piadinha de anão, não, champs. Ai, já então, passou. Então eu já te amo, Supla, Porque o que eu ouço piadinha de anão. Eu adoro anão, cara. Já me defendeu, então tu que tá eu muito babado. Eu adoro anão. Onde eu entrei, tinham três na primeira fileira do show, eu falei, cadê os outros quatro, hein? Eu adoro anão. Cara. Os anões, eles, eles existem. Pra fazer piada, né? É aí, ó. Caralho, é... aí. Hidroel, é vamos pra tu com essa porra. Vai entrar ele falou. no corte. Deixa Idromel. eu pegar o meu Ó, o, o, o Igor, já, ele tá tão tenso que ele sai de cena. Ele sai de cena. Tinha que ter uma campainha do alerta polêmica no Flow, né? Ele também acha. Apertou sua Sirene. Uau! O microfone bom. fecha. Os a gente melhores, tem cinco minutos de debate. Os melhores humoristas são a nós. É o, é o, é o gigante Leo. O e Canarinho, o Canarinho. Caralhinha, o Canarina é não? mas acho que ele morreu. E não, um mas outro, tudo é morreu. E o outro morreu. E tem aquele outro lá, o. Ta -ta -verneck. O Paraná, Ta o. Tata Werneck? Tata Werneck não, é a... não sofre de nanismo. Até onde eu sei, né? O Sofre. Eu não sei também. <laughs> eu espero que não, ah, porque me... ela tem muito mais dinheiro pra me processar do que eu tenho pra me defender. <laughs> A própria Samantha Schmutz também. Samantha né? Schmutz, tá em Cannes. É. é. Foi lá, meteu a polêmica e foi em Cannes. Tá certo, é isso aí, né? Caralho, cara. Eu tô Ai, cara. Porra, é foda, mas Porra, cara. mas a Julia, assim: esse lance da Juliette aí. A Juliette é, ela é só ex-BBB, não, né? Ela é ela é, mu... ela é cantora, né? Ela, assim. ela falou... faz um show, ela tá lotando ela... teatros fazendo show Eu não de música sabia cara. que ela era cantora. Ela foi na Alta horas sábado agora, foi, ah. que, que transmitiu, né? No caso. E, cara, é incrível. É boa, pô. é, é um fenômeno, aquele, né? Uma senhora é cantora. Mas aquele que foi na, no programa da Fátima Bernardes... É, cantor e, também. Ele cantou uma música lá que eu senti um pouco de vergonha ler. Tive que concordar com o vinheteiro. É, então, é, então, então... É, fora muito, da então, casinha. Eu já, eu já trabalhei não. na Fátima. É. Não tem retorno, cara. Então, o que, que mais é falar, Não tem retorno não no tem palco. Não tem retorno <laughs> e é como de Como que manhã? você canta sem retorno? Mas é isso que eu falo. Aí, aí, não Mas falar, isso é coisa pra músico ruim. Mas é isso vai. O falo. O, o, o os antigos lá sempre cantaram. É, cantaram a minha capela minha. sem nada, porra. Mas é porque é coisa a época minha. mudou, Vinheta. O Cazu, você acha que o Cazu hoje em dia... Você acha que ia chegar no rock e ia falar... Olha só, eu sou roqueiro. Alguém ia falar... Ah, vai tomar no teu cu, vai. Vai te fuder, você, Ezequiel e teu pai na sua nem Não ia rolar. Não ia. Outra, o mundo vai mudando. A gente vai, a gente vai mudando tudo, com o tempo. Não é normal. Tem um monte de cara que não canta pra caramba, mas faz muito sucesso. O sucesso não. é o quê? Essa... O sucesso é número. P.O. É Box. O Box era um sucesso. Nossa, P.O. Box, ele ah, Eu caralho. lembro da professora de inglês, não é? É. é isso. Tem gente mas que é bombou com uma música só. Não, é só, e, música só. É uma música. e eu respeito quem bombou com uma música só, porque tem gente que nunca bombou. Pô, imagina é o cara. Verdade. Tô viajando na onda sabe? Nessa... Ei, que dá... Tchá, tchá. É legal pra caralho, mentira. Tinha um outro na época também, que era interessante. Era, era bom. Chamava bon Bombon. Oh, as ah, as meninas, Bom Xibom Bom Bom. As meninas... Ah, não sei. Não sei, acho que não. É que hoje já são as mulheres. <laughs> Elas vão embelezar, a senhora. O quadradinho, pô. O quadradinho de oito. Como ah, é que As Maravilhas... Marav o Bonde, bonde das, das Maravilhas. O Bonde das Maravilhas. Também não é teve outro. Pra... Ó, você quer ver uma aqui? O Vini, do Mesh... É, é, Não, mas a história da, dessa música aí é interessante porque ele, ele, ele tem uma banda de rock. E assim, ele, ele fez alguns discos de rock, se eu não me engano, esse é o terceiro disco dele, que tem a música Heloísa Mexe a Cadeira, que é uma música completamente diferente de todas as outras do disco. A música que ele não queria ter feito e foi a música que bombou. Daí mas ele é teve isso. que fazer mais músicas parecidas com essa da e Parece Tia Zinha, que é sempre lembra? a mesma música, não parece? É, é. O Pio Bo Box tem duas que eram um sucesso e todo mundo acha que é a mesma. É? Tinha essa do, do, do inglês e tinha, um, não tô entendendo, vem sim. cá chegar mais perto pra entender. Sim, tô ligado. Relaxa eu que eu já vou te. É outra música, mas parece que é a mesma. Sim. Entendi. E o Vini, ele não, ele não queria. Ele... Eu vi uma entrevista dele. <laughs> o tá pela primeira vez vendo que é um Spotify na vida, né? <laughs> não, eu tô, eu tô triste com a quantidade de músicas horrorosas que você cantou aqui na minha frente, Eu sei, eu sei muito, agora. eu sei muito. Ao longo. Vixe, eu posso cantar um monte. Deixa rolar, a gente vai cantando várias. Cara. Tem uma entrevista do Vini com Skylab. Que ele fala essas porra toda assim, e tu fica meio chocado até, tá ligado? Que ele vai falando, caralho, bombei pra caralho com os bagulho que eu não queria fazer, tá ligado? É, <laughs> é muito ruim, né, quando acontece porra. isso. Porra! Você ele, tem que ficar fazendo. Tem que ficar fazendo. Fica fazendo essa porra. É muito chato. É que nem eu ficar dando estrelinha. Eu, eu parei com a boneca por causa disso, sabia? Eu parei com a bebê Live por causa Deus disso. Meu Deus do céu, cara. Eu, eu, eu viralizei uma época. Ah. Esse post no Facebook tá com 30 milhões de curtidas. Caralho. É muita coisa. Eu comprei uma boneca bebê alive para minha filha. Custava 500 reais. A mulher falou: Ó, oh, tá aqui, ó, é a hora do lanchinho, 500 reais. Eu falei: Mas é da OTBEC, o lanchinho? De onde que é? Porque tá 500 reais. Comprei 500 reais e minha filha não quis brincar. Eu falei, então quem vai brincar sou eu. Comecei a levar a boneca, fazer foda. Levei a boneca pra Disney. Não levei minha filha. Porque a boneca é mais barata, né, pô? Barata é muito cuzão, e cara. comecei a viralizar em cima disso, mano. Aí sabe o que aconteceu? No meu show começou aí umas mães com filho com boneca. Ai, mãe. O pessoal começava Deus. a levar boneca criança. E não é um show pra criança, é um show pra adulto, mano. Ai, aí eu parei com a boneca, mano. Todo mundo até. Eu falo: cadê a boneca? Eu falo, morreu. Pô, quando, quando tu sobe no palco lá e vê aquele monte de criança, o que, que tu faz? Fudeu teu eu show? Eu faço o meu show. Não, é o do caso Neto. <laughs> Mas, do Lucas esse cabelinho de colorido aí? A avó da Alexa ficou um dia inteiro comigo no trio, chorando, que tava é? comigo, achou que era o Lucas. Ah, você tá zoando. A vó da alexa me abraçou, falou: sou muito sua fã, te acho muito engraçado. Te assisto sempre, sembió abraçando aquela senhorinha. Eu tenho que certeza parecia que o que você... mestre dos magos. Você não desmentiu nenhum momento. Não desmenti nenhum não momento. Tem que ela acha que eu sou o Lucas Neto tem que Até aprendi as duas músicas para cantar pra ela, assim. Sim. <laughs> Bom, ótimo. Era, Mas maneiro. é demais, mano. Oh, outro dia eu tava chegando, esse bagulho de confundir. Outro dia eu tava chegando aqui na, na rua, aqui de baixo... eu e o Jean, a gente tava indo jantar. É que assim, tem uns moleques que olha, olha esses programas, um podcast assim na internet, mesa cast, e eles acham que é tudo a mesma coisa. É. né? E assim, eu já ouvi isso diversas vezes. Tem uns áudios que chegam, cara, não é tudo a mesma coisa, não? Só muda os apresentadores e tal. Não é tudo no mesmo lugar e o caralho. Uhum. Eles acham, cara, de verdade, que assim, é. é... <laughs> aí, aí chegou um molequinho e falou assim, ô. Oh, Tu que, é o, tu que é o Igor lá do. Não, ele perguntou se eu era o monarca do pó de pá, não era? Caralho! Ele misturou tudo, mas acontece comigo também. Ele perguntou: caralho, tu é o monarca do pó de pá? Eu quase dei um pescoção no moleque só pra ele sair achando que os caras podem para cuzão. <laughs> Isso é bom demais, mano. Mas Isso eles é bom te demais. confundem com o quê, é Márcio? Ah, tudo, velho. Qualquer um dos nomes, fala os nomes. Cara, tu não é o Afonso da culpa do Cabral, fala, Caralho. Maria, errou muito, hein, mano. Cara, errou. É que eu acho que é o seguinte, eu sou assim também, eu acho que eu até entendo as pessoas, eu sou muito envergonhado. Aí eu vejo alguém que eu tenho muita admiração, velho, e aí eu, eu fico bem envergonhado mesmo. E eu acho que as pessoas me vê na rua, ela não espera, porque eu tenho uma vida muito, muito comum. Eu ando... Cara, eu tenho... Não sei, os humoristas eu vejo tudo meio caseirão pra caralho. Os caras estão sempre fazendo as coisas dentro de casa e tal. E eu vou no mercado pra cacete pra ca... o tempo todo, academia. O povo cruza comigo nesses lugares e eles têm completa... É, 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 fala, cara, é uma, é uma visão que eu tive. Não é possível que o Márcio está no mercado. Porque eles acham que a gente tem o James... Nosso é, mordomo, é. que vai, mas não tem. Eu vou lá e eu, eu vou sozinho, eu moro sozinho. Eu vou lá, eu com a sacola, indo até o carro. mas você aqui é eu aqui. Mas como? É, como? Eu como. Eu preciso comer, eu preciso comprar. E aí as pessoas vão falando. Só que a pessoa fica nervosa e ela sempre fala. Alguns falam. Pô, cara, e aí, meu? E a quebrada? Que quebrada. É, sou de Genópolis. É. <laughs> ah, não, você tá falando do Thiago. É, o Thiago, você é quem? Aí eu já começo a rir, aí já foda. Aí é foda, Mas né? Mas as é pessoas acham que a gente é um sucesso, né? Isso é, é foda. tem isso. Quando também. a pessoa te acha que você é mais famoso do que você é, quando você vai fazer show em shopping e pega quatro, cinco seguranças, fala, não precisa, ninguém vai vir. Cara, cara, isso é um troço que eu assim, eu ninguém não Ninguém vai vir falar da, comigo. Uma vergonha, né? Dá vergonha. Ah, eu, a loja. a minha fui. mãe, a minha mãe é a pessoa que acha que eu sou o maior artista do país. A gente vai no mercado, dia eu, tinha, eu já tava no mercado com minha mãe, ela passou no caixa, a mulher, tipo, normal, pegou passando as coisas assim, me olhou, fez assim: Oi, boa noite, nota desculpa, Falei, Não, minha mãe pegou, olhou e fez... falou. É ele, é ele, hein? <laughs> aí a mulher como é que é ele quem, minha mãe? É ele, caralho, é ele! Puta ah, que aí, se quiser, pode tirar foto que ele é humilde! Ah, e a mulher, Deus. tipo, caralho, quem é ele, mano? Quem é ele? Ninguém sabe quem é ele. É, é muito sabe constrangedor. Cara, é, é constrangedor, isso, é constrangedor. Isso é, constr isso é bullying de verdade. Minha noiva é assim. <laughs> isso é o, o verdadeiro. Minha, minha noiva é assim. A gente, a gente vai no mercado assim, exemplo. Aí uma pessoa me reconhece. Aí ela já lhe dá um sorriso e faz assim, ó. É, é. Aí a pessoa, ela vira como se fosse uma agente minha, que a pessoa fala com ela, não fala comigo. A pessoa fala assim, eu posso tirar uma foto com ele? E ela, claro, me dá o um celular aqui. E a pessoa vem, eu vou, tiro a foto. Só que ela, ela é muito det... Aí ela tira, sim, ela fala assim, ah, vou tirar meu pé também, né? Porque vai que você, aí começa a conversar com a pessoa, e eu abraçar com uma pessoa que eu não conheço completamente envergonhado e ela não vou tirar em pé que você para pro, pro Stories é melhor aí não sei o quê. ah espera, pera em limpar a câmera cara e eu morrendo morrendo de vergonha já tá abraçado com o cara mal um tempão é. tempão pô. e esses dias numa, numa loja fui, fui comprar ração fui comprar ração abraçado aí o cara veio né? é, é o cara fui, fui comprar ração aí o cara que tava me atendendo ele falou assim pô Marcelo, pode tirar uma foto contigo eu, beleza tirou uma foto cara aí veio toda a galera que trabalhava na, na loja veio tirar foto comigo só que tinha uma mulher que ela não tinha ideia de quem eu era e ela fala, né? Aí ela falou assim: Ah, deixa eu tirar com você também, eu não sei quem você é, mas ah. eu não vou perder essa oportunidade. Eu tô ligado, tá já bom? passei por isso. Vai, vambora. Ué, vambora. É. cara. isso é, carai, Pô, eu, eu é bom, bom, do brega, né? Antes de eu fazer, <laughs> antes de eu fazer é, podcast, é, eu fazia uns vídeos de jogos, né? E o cara mais famoso da nossa galera era o David Jones. Aí os caras chegavam perto de mim assim, e aí, Igor, tudo bem? Cadê o David Jones? Eu, porra! É o é um inferno. Porra! Não sei, né? Sei lá, não, porra, sei, não sei lá, porra. Não sei, não tá em casa, pô, sei lá. Eu tô, eu tô fazendo as coisas com o Cossielo agora, né? Ele é. tá com um canalzinho no YouTube também. É o tempo inteiro dele. E aí, o Cossielo, ele é maneiro? Falou, é. Onde ele tá? cara É, exatamente. É a menor noção, meu no velho. velho. Cadê o Thiago? É a frase que eu mais ouço na rua. Cadê o Thiago? Cadê o Thiago? Cadê o Thiago? E Vocês falo... não são os quatro amigos? Ah, eu sempre respondo a mesma coisa. Eu falo, cara, nem ele sabe onde ele tá, velho. É. Nem <laughs> ele sabe onde ele tá. Esse dia, esse dia sabe? Eu descobri uma saída muito boa pra quando pede pra gente contar piada. Putz. Ah, o cara chega pra tu e conta a piada aí? Eu, é, ou... eu na academia, ah, na nossa. esteira. Nossa, isso é horrível. Eu na esteira correndo. Hum. Eu correndo na esteira. O cara chegou pra mim e falou assim: ô, oh, Marcião, conta uma pra nós aí. Aí eu conto uma pra. O que que foi? Não, conta uma piada, pô. Aí eu falei, caralho. Aí eu falei, vou parar a esteira porque eu vou cair, né? Porque o cara não ia sair, eu achei que ele tava brincando. Eu falei, não, não, não vai, pô. E aí ficou aqui. Aí eu falei, ah, meu Deus, eu vou cair. Aí o que eu fiz? Eu, eu parei a esteira, né? Dei uma pausa lá na esteira. Aí eu falei assim para ele, eu falei assim, irmão, vou contar uma boa, mas presta atenção. Tava ele, ele, ele e a mina dele. E a mina dele do lado, apoiando, assim, né? Apoiou na esteira e o caralho. Eu falei, vou contar uma boa, mas presta atenção, que é um pouco difícil de entender. Você trabalha com o quê? Pô, eu trabalho com vendas. Eu falei assim: "Porra, e hoje você tá trabalhando agora ou não? Hoje você vai trabalhar ou não?" "Não, hoje é sábado, eu não trabalho de sábado." "Você não trabalho de sábado? Que maneiro. Deixa eu te perguntar. Imagina que teu chefe te liga agora e fala assim: "Você precisa vir aqui trabalhar para vender uns negócios." <laughs> você vai? Ele falou: "Tem que ir, porque é meu trabalho." Mas você vai como? Puto hum. ou você vai feliz? Não, eu vou puto." Eu falei: "Então é o que você tá fazendo comigo agora?" <laughs> Mas ó, Cara, a mina dele deu um berro. Vai, trouxa! Vai, eu falei! <laughs> Mas tava ali, ó, esperando. Quando um cara... Eu, eu, eu imagino ótimo. que se alguém pede pra vocês contar uma piada, você pode contar a piada mais engraçada não das cai. galáxias. Que ela não vai ter graça nenhuma. Nenhuma. Nem o, que nenhuma. Eu, o que eu não... Eu não ligo de contar, pedir a piada. Eu, o que eu não gosto é quando a pessoa vem contar a minha piada pra mim. Cara, aquela tua piada, eu vou te contar. E como é, eu, eu sei, eu tava lá. E ela lá, não para, é, eu, né? lá, eu falei... Você ouviu de mim. Eu que falei, eu, eu, eu que falei. Que eu fiz. Falei. eu a que da, fiz a, a, da, a do aspirador, do boquete do aspirador, todo mundo vem me falar. Sabe do negócio do boquete do aspirador? Sabe boquete de aspirador? Você não lembra, sabe? Não, não, não Porque, porque eu falo, sabe o que acontece... Não, não, peraí hum. que eu que vou contar a tua piada. Ah, brincar, <laughs> <vou> brincar, <laughs> ah, ah, sabia que se você botar o pau dentro do aspirador, <laughs> eles te tiram de dentro das casas Bahia? <laughs> Eu contei isso em outro podcast. Viralizou. E as pessoas só me falam isso agora na rua. Eu posso estar com a minha mãe. Não importa, eu tô com a minha mãe na rua. Fala, Fala aí do boquete do aspirador. Fala oi, mãe. Deixa eu te contar uma <laughs> <outro. risos> Minha mãe, minha mulher é do lado, todo mundo. E as pessoas chegam falando uns absurdos, cara. Porque as pessoas são malucas. Mas eu, eu adoro, mano. E eu tu, vinheteiro? Os caras te encontram na rua e é pedem pra tu tipo, fazer o quê? Critica aí é. o Critica alguém aí. Não, não. Eu, uma coisa muito irritante é quando alguém começa a contar uma piada para você e você dá o final da piada. Porque você não ah. quer ouvir ela de novo, você conhece a piada. <laughs> aí a você já de falar. joga o final da piada e ela continua Uou. contando e demora e é piada longa, assim, demora ah, dois, dois minutos. É ruim, e, vo e você termina ela e o cara continua. Meu, você não quer ouvir a piada. Ouvir uma piada repetida é muito desgastante. Sim. Não é agradável. Então, quando, quando alguém contar o final da tua piada... Você cala a boca. Cala a boca e não termine. Ela. É desagradável. Cara, velho. eu acho que o vinheteiro chega na casa dele, tira a roupa, chupa uma benalete, fala com outra voz, bota um pagodão, Pega uma cerveja cristal, sabe? Chupa uma venalé. um sofá com a Sharp. Chupa uma vez... Chupa uma vez na Le... Liga a Sharp e fala, bota aí no pagode do pericão. É. E ele fica, não, melhor eu ir, tudo bem, vai ser... Tum, tum, tum. Eu não Atira mando de música piano. cantada. Música cantada, se não for sertanejo raiz... E a é aberturinha gente. do raça negro? para não conheço, param, param, pam, pam, pam. mas é ruim. <laughs> Sem conhecer, eu garanto. Ah, mas cara. qual que é o pior momento para as pessoas encontrarem vocês e pedirem a qualquer tipo de interação? Velórico. Porque, assim, para mim, o pior momento... Cara, ó, para mim, o pior, pior do que velório é se eu estiver comendo. Isso. Se eu estiver comendo, assim... Inclusive, eu já falei isso tantas vezes, <laughs> que a galera já... Tem uma galera, assim, que olha de longe que assim... Ele tá comendo. É, não, vou esperar. Aí eu, aí eu acabo de comer e não, pô, tava esperando eu acabar de comer e tal. É, é, é. Ah, não, porra, cara, tirou onda demais. Eu posso falar porque eu não ligo quando eu tô comendo? É. Porque tem artistas como você que odeiam. E eu acho tão <laughs> incrível, porque parece que eu sou muito acima da média de legal, sabe? <laughs> aí eu, falava, eu tô comendo? Eu falava, claro, pelo amor de Deus. <laughs> pô, já tirei umas <laughs> fotos com a boca cheia, <risos> pô. <risos> Ô, sabe? Aí, aí, a pessoa fala, aí a pessoa fala... Caralho, mano. Humilde, o cara tava comendo. É... Tirou a foto comigo. Mas eu, eu... Esse cara é muito... <laughs> eu acho que, que comendo é, é o lance do constrangedor. Porque você fica... Puta que pariu. Tá? Parei de comer pra fazer isso. Mas eu faço isso também. Eu levanto e tiro. Bom, eu, eu levanto e tiro. Agora, agora... Galera, se bem que não, cara. Teve uma vez que eu tava... Foi recentemente. Eu tava comendo. O cara chegou pra tirar... Pediu para tirar uma foto. Eu, Pô, deixa eu acabar de comer aí, irmão. Isso aqui... Porque assim, agora... assim eu lembro claramente da última vez que eu tirei uma foto comendo <laughs> e ficou uma merda. O cara ainda me marcou, caralho, com a boca cheiona. <laughs> eu tinha ido levar minhas filhas para comer um bagulho no McDonald's. E tava... Aí tava todo mundo lá comendo, chegou um moleque e eu com a boca cheiona, o moleque me marcou. Essa foto foi pra internet lá, meu irmão. Não, se eu tô então... sozinho, eu chamo pra comer comigo. Pode tirar foto? Daqui a pouco a gente senta aí, senta aí, vamos trocar ideia. Aí eu chamo o cara pra sentar. Se eu tô sozinho, eu troco ideia. E, e se ele se dá eu... balão e, sa... e não quer sentar com você? Aí eu não tiro a foto esse? também. Vai se fuder, quem sou eu? <laughs> tá falando ah, comigo, ah, rapaz? Ah, não é a foto, vai ter que sentar aqui pra trocar ideia. Ai, cara. É o mínimo, né? Mó pô, carente, né? O artista mó carente. Senta é. tá aí, mano, vamos trocar ideia com <laughs> a carona, mano. Cara meu né? O cúmulo de ser carente é aceitar aquele carona do Waze agora. Já viu aquele negócio? Que você é tá dirigindo essa? no Waze e aparece. Deseja ganhar nove reais para pegar Jorge é. no, durante seu trajeto? Sério? O Waze tá pensando. É. Nunca vi. Mas tem que ser muito carente muito pra pegar bem. alguém no Waze, né? E corajoso não. também, né? Não. E, e, e a, vai adicionar 45 minutos no é. seu período. É você ganhar é. nove reais. É. Puta proposta, Cara, né? É melhor trabalhar no Uber logo, pô. É, porque você nem tava. Tá, você só tava indo pra casa. Não é. né? Você vira o Uber. Oi, seu Claudio. Tudo bem? Ah. E a gente... Tava indo ali pra Mojim, mas, pô, eu vi que o senhor tá indo pra Taubaté. Não precisa nada de levar por 15 reais então eu... Taubaté. E a gente compra um carro justamente porque eu não quero dar carona pra ninguém nem me sentar <laughs> com alguém do lado no transporte público. É isso que meu uma meu van... veículo... Né? Eu não, não sei pra que, que os caras inventaram esse negócio. Você andou de ônibus, vinte. Porque claro. a impressão que eu tenho quando eu te vejo é que você tem muito dinheiro. Eu já andei na... Eu não, sei, eu não sei qual é a sua realidade financeira, mas a impressão que eu tenho... Qual que é o teu piano mais caro, vinheteiro? É, que você tem muito dinheiro. A impressão que eu tenho é essa, tipo, que você tá tranquilão com as contas no débito automático. Chega a conta de luz, e você faz... É, eh, ok. Tá aqui. Você eu não já... reclama. Eu já andei de ônibus duas vezes. No Nor Japão... E eu... eu também e na ba... Suíça. E em Guarulhos. Pô, na Suíça. É, então, no... em território nacional eu só andei no, no aeroporto. É, só no aeroporto. E não gostei muito. <laughs> Quando eu andei no Brasil, eu não gostei. O Japão era legal. O <laughs> que, que tem de legal no ônibus japonês, porra? É. Ele chega na hora. <laughs> o ônibus Beleza. brasileiro ele tem assalto. É... e ele é cheio, que você sabe, No ônibus japonês. E lá no Japão eles esperam sair para voltar. As pessoas de primeiro é. desembarcam e depois você entra. Não é tipo uma e... coisa que é conversada, eles fazem isso. Eu já fui pro Japão, e... é demais. E no Brasil? Claro, e no, Porra, no Brasil os caras, eu, um merda. eu é nunca fui no Japão, no é Brasil. a turma que pega a ônibus tem mau hálito. Aí você <laughs> senta e fica sentindo o bafo do cara <laughs> do lado. Quando senta, né? É Quando muito senta. Outro dia eu fui falar de uma pessoa que tinha bafo. E aí, essa, essa onda do cancelamento é foda, ah, né? Não é possível. Não pode e zoar os eu, caras de bafo. E eu fui bafo. falar, o um negócio tinha bafo eu falei, ô, oh, caralho, então tal pessoa tem bafo. Aí a pessoa falou, não, porque ela é doente, não pode zoar. Eu falei, que doença ela tem? Nasceu o cucu na boca, caralho? Porque ela... <laughs> Parece que ela peidou <risos> na <laughs> caca-língua na minha cara, porra! Você não pode falar mais nada hoje em dia, né, cara? Até bafo agora, já é cancelamento. É, os é caras é um tão foda mesmo. mano. Não pode falar de bafo, é foda. Tá foda, Pô, né? Eu já passei por umas situações muito sinistras em transporte público, cara. Ó, eu pegava o um metrô entupido todo dia lá no Rio de Janeiro, que eu, eu pegava em triagem. Tu é do Rio? Não. Eu já morei lá. É? Já Tem um morei metrô lá? Meturou Rio? Tem. Mas é, mas é basicamente Pô, deve ter... uma linha só. É. Tem uma estação. É Quatro. Assim, ele sai da pavuna, sai da pavuna, que é a linha 2, aí é metrô de superfície. Daí ele vem no sol. Porque lá no Rio é quente é um pra trem. Daí ele vem do sol, um sol fudido. Caramba. Aí eu pegava em triagem. Em triagem, faltava mais umas três estações, alguma coisa assim, para ele ir para debaixo da terra e aí vai zona sul e centro. Tá ligado? Então eu pegava em triagem, que era na zona norte. Pegava em triagem, vinha aquele calor fudido, entupido. Entupido, igual uma lagartixa. Um cheiro de... de... Suvaco. É, não, não era bem suvaco. Tá ligado quando você, assim, então imagina tá derretendo. um derretendo de sauna. Sei, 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 cheiro de sei, sal, sei, gente. Sei, sei, suada sei, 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 e caralho, quente. vestiário. Gente vestiário. De vestiário. de vestiário. Tem, é. mas ele vem no sol lá da puta que pariu. <laughs> entendeu? Lá da pavuna. Não, não tem desodorante que vence o calor do dia mano. Aí, cara, quantas vezes eu já tinha. Eu, todo mundo em pé, né? O quê? Aí eu, aí eu entrava e ficava na porta. Ficava assim. Já entrava, empurrava os outros com a barriga, que assim ficava na porta. Aí os caras se apoiando aqui assim e pingando do sovaco em cima de mim, o caralho. Várias vezes. Cara, eu já vi uns absurdos. Eu já vi um cara. Um cara de um lado que assim, ele, ele tava brigando com um cara do outro lado do metrô, brigando mesmo, bravejando caralho, mas ele não conseguia chegar lá porque tava muito cheio. Aí o cara daqui puxou uma arma pra meu ele que assim, ele ficou cara. assim. Todo caralho. mundo abaixo que eu quero acertar é. esse cara aí. E aí todo mundo, ah. Pô, é, cara, guarda essa arma aí. Ó, é. oh, irmão, pelo amor de Porra, Deus. Porra, tá de sacanagem. Vai tirar aqui, vai acertar tá a Sheila. Sheila é gorda, já sentou, Tá não, sem preferencial, é. pelo amor de Deus. Aí, ó, já vi, já teve uma você vez. Você presenciou isso aí? Presenciei. E você Presenciei. ficou com anos na mão? Não muito, não muito, porque a gente vê arma lá toda hora, né? Então, tá tudo e bem. também não ia ter cara, tanta bala, né? Ah, é, tinha muito jeito, né, é. É, cara? história é maravilhosa, a gente tava saindo de uma balada aqui em São Paulo, é. Luiz França, sabe quem é o comediante Luiz França? É. E aí um cara foi roubar o Luiz, o cara sacou a faca, falou pro Luiz me dá seu celular, e eu tava do lado desci do meu carro aí o Luiz falou, eu sou do Dake", quis dar uma blefada pro cara o cara foi e esfaqueou o Luiz, deu uma faca na mão do Luiz Caralho! aí eu saí correndo o cara com a faca na mão e tal aí eu falei pro cara, se você for homem, joga a faca fora e vem na mão, e o cara jogou o que ele jogou, eu peguei um pedaço de madeira que tinha no chão <laughs> e comecei pá! Dei uma paulada no cara, o cara caiu, levantou. Eu coi, pá! Dei outra paulada no cara. <laughs> dei a terceira paulada, o Luiz veio tacou o All-Star no cara. <risos> <risos> eu já tinha dado três madeirado que a gente veio. tá eu falei, cara, é óbvio. Você não mexeu é mais comigo. Não é? Mas que bandido eu Nutella? Bandido Nutella é esse que burro e largou tava a com arma. O medo do cancelamento, é, é, Ele é, largou pô. a arma? É, mas assim, se mas ele... sem a arma, o bandido é um. É nós. É qualquer um. É nós. E ele largou? Largou, jogou a faca fora. Foi o que eu Pô, mas verdade. assim, já pensou se o, se o Vitor... Fala na internet que o bandido não quis jogar a faca fora, tá fudido, é. cancelado, pô. Toma uma, uma canceladela. É, pô. Eu, eu só podia bater em alguém desarmado. É, mas é ver, a defesa. É, mas é verdadeira essa história? É verdade, o Luiz tem é assim, é pergunta pro Luiz essa história. Pode mas perguntar não, pra ele. O cara tava drogando, não, porque eu acho que você tá querendo se achar que você ganhou do bandido. <laughs> não, jamais. Eu você morro tá de medo de bandido. Eu também. Não, eu morro de eu medo eu de bandido. Eu acho, mas ele devia estar tá muito louco pra largar a arma né provavelmente. Era de madrugada. Ele olhou assim pro Vitor e a Ah, cara, acho que no era Lucas muito Neto muito magro o da porrada. Eu era muito magro, <laughs> carecão. O cara falou: Não, Esse cara aí eu vou jantar ele na porrada. Mas não contava com o cavalete da CT, né? Que tava do meu lado. <laughs> Ainda bem que o cara está saindo é, no lugar errado. Eu sou sujo, é, eu sou é, sujo, mano. Ali, é, mano. Não, mano, briga é isso aí, mano. Briga é. Você tem que tirar a roupa, você tem que gritar. <laughs> Ninguém Sim. briga com alguém é, de cueca, é, mano. Não me segura não, é, é, é cara. É isso, é, é isso. Tiro, você cara, já, cara, é bom de briga? Eu acho que eu, eu nunca fui ganhei melhor. uma briga na mas minha vida. Você já brigou? Eu... Ah, inúmeras é vezes, mas eu perdi todas. Você é daqueles. Não. Eu dou o soco primeiro, eu não espero pra apanhar, mano. Eu não espero. O cara me ameaçou, eu vou dar uma nele. Porque eu não vou apanhar, mano. Nunca apanhei na vida, eu não vou apanhar de alguém agora, 33 anos. O cara levantou a voz para mim e veio na minha eu direção. Também, eu bum, não, eu vou dar um pombom sem asa na boca eu, dele. Eu também nunca apanhei, não nunca apanhei, porque eu corro muito bem também tem essa também é, não. eu corro eu vou muito dar um fombão sai correndo você dando as estrelinhas corro muito bem eu vou embora eu vou embora eu sumo eu sumo mesmo mas quebrar que que eu, eu tô correndo eu já não tem mais ninguém atrás de mim eu tô correndo ainda fala vou garantir não briga não não e, vai e briga de humorista nunca teve de e, não, porrada, não, de porrada mesmo? teve de, uma, entre uma só humorista. no sul conta aí de porrada eu sei que o Zeni tomou um soco do menino do, lá do Brau Malaquias lá é, é não lembro o nome dele é Brau Malaquias é é, ah, pô, o Zene também... Mano, o um negão... Pô, por que é que eles brigaram? Ah, meu irmão, tem... Eu tô acho... na minha cabeça que um comediante não entra em briga. É, porque é, comediante é foda. Comediante é a pior raça que tem. Eu né? não eu lembro não... se era alguma coisa de, de tempo, tempo de, de show. Tempo de palco. Tempo um de palco, era isso. ficou, no, tipo, ficou 30 minutos e só podia ficar 20. Isso é uma ofensa muito grave pra gente, tá? Tipo, o cara tem 20 minutos. Eu tenho 20, você tem 20, você tem 20. Então todo mundo tem 20, pô. Você então, não tem que ficar 30 minutos. Porque eu tenho meu tempo de brilhar, você tem o seu, você tem o seu, você tem o seu. Você tem o seu. Eu concordo. Não, não de sair na porrada, mas eu concordo tem que respeitar o tempo. Não é só apagar a luz? Não, mas não é. Não tem, é, fa é falta de respeito <laughs> do público, né? Falta de respeito nosso com o público, é apagar a luz e falta de respeito do Sim, cara é. com os coleguinhas em passar do tempo. E aí acho que o Zene foi questionar ele e tal, e aí o Zene cometeu erro que foi empurrar é. o cara. O Zene é um cara mais velho, mais baixinho, gordinho, brau malaquias, ele é tipo o Éder Jofre, mano. Exatamente. Enorme, um negão forte pra caralho. Sabe, tem qualquer torado mesmo. Mas foi ele que, que abusou do tempo. Foi o Braumalaquia que abusou do tempo. Mas se eu fosse forte, igual a ele, <risos> talvez <risos> eu também passaria do tempo. E, e desculpa perguntar, esse, esses 10 minutos a mais que ele ficou, ele foi engraçado ou não? Ah, não é, Eu não tava lá, não dá pra, anda, saber. Anda, é pra saber. Porque essa é uma pergunta muito importante. É, isso é muito importante. muito importante. Porque se não Mas... foi, eu vou bater nele agora. Cara. É. <laughs> É, mas às vezes é pior que o cara seja engraçado mesmo. Pro, pro, pra, pra, pro bastidores, às vezes causa a polêmica do cara ser engraçado, porque ele tá, ele tá brilhando tanto que quem tá aqui já no elenco fala assim: pô, o cara tá pegando mais tempo está tá voando aí, e vai se destacar em relação à plateia. Depois a plateia fica porque cansada. Porque a plateia ninguém cronometra e fala assim: cara, esse cara já tá 27 minutos. Não, ninguém faz isso. É. Então ele, a, o, a galera, geralmente, pega é o cara que faz mais tempo, obviamente é ele que vai ficar mais na imagem das pessoas então pros humoristas pode ser falar o cara porra abusou do tempo tal e muita gente faz ou parece isso. uma vontade nossa pô. você vê o cara foi lá fez 30 Exatamente. minutos e o outro é entrou minutos. é que nem o Sal 15. que levanta pra tirar foto no, quando tá comendo é isso é um filho da puta é, assim. é, pode crer eu sou mó cuzão é né você é mó cuzão, eu, sou aí, não pega que tira foto comigo comendo não eu sou um bando de pau no cu é eu sei, não mentira eu não tenho coragem de... tenho tão pouco fã né? não é que eu sou um sucesso no Brasil 30 milhões de views na porra do facebook é um de sorte. like só, eu de não viu, sou não. esse sucesso eu parei é esse ser é mais esse do que eu sou, entendeu? Mas não é, não é assim. Se Por que, posso... que tu não faz o os... é cover do, do Lucas Neto? Mano, eu acho que ia ganhar muito dinheiro, né, cara? Ele, Ele ganha. ganha muito dinheiro, né? Ele ganha. Ele não, ganha Você não trabalhou na Regina Casé? Trabalhei. Tem e coisa é, que eu não, não. conto nessa não. cara. A Regina eu conto. Eu adoro, o esquenta eu adorava. E, tem coisa e... lá na Globo que eu fiz e que é, eu não conto pra ninguém. Eu não, ah, ah, não acredito, tem. cara. Tem coisa que eu não boto no currículo e não falo. Eu te falo aqui, você quer saber? Quero. Eu fiz divertix. Um eu programa, não sei nem que porra é essa. Assim. O um pior programa. Pois é, tá vendo? Tá vendo porque eu não preciso contar? E De eu mano, fiz um programa, um programa que ativo. chamava Tomara que caia. Tomara que caia. E não... caiu! E não era. Mano, esse tomara <laughs> que caia não era o bagulho do Miguel falar bela? É, não. Era um era, que era. Mas ah, era na Globo? Era na Globo. Se era mano. na Globo, é foda, porra. Não é, A tem Globo muita coisa tá ruim audiência. na Globo. Tá doido? Não, mas dá audiência. Dá audiência, mas não é da, bom. O programa da Regina Casé bom não era. Mas dava audiência. Não, o menos da Regina Casé era, era... era bom. Não era bom. Não. não era do teu gosto. É? Eu vou defender aqui. Não era. Foi você... marrom. Vem. <laughs> não, o da Regina Casé é que eu gosto muito de samba, pagode. Tinha muita coisa, misturava e tal. Pra mim era legal. Eu tentava assistir e não. Não sucesso. Mas vinheteiro, sucesso, você gosta de um cara que é três letras e uma expressão gaúcha. Por que você gosta? Bah. Bah. Barra é bom. É, é isso tipo ninguém ouve barra barra é barra é hoje em dia. As suítes Bahra. francesas de bar, as invenções a duas vozes, as sinfonias de bar, o cravo <laughs> bem temperal. É, mas, -temperado, tu, já mas o <laughs> tu já ouviu os leleque? Mas o quê? Tu já ouviu os leleque? Ah, leleque, leque, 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 leque Girando, girando, girando pro lado Girando, girando, girando Você já me fez conhecer aqui uns 30 funk Lembra do bonde do tigrão? bonde do tigrão, eu não lembro do nome Eu vou passar cerol na mão Ah, era até que interessante Isso aí era funk? Era sim, pô esse é é bom né? do tigrão, vou te dar muita pressão quando eu mejo pro pozão, quando eu vejo no salão e novinha vai pegar e te... Não, rápido assim é, é isso, é, é. <laughs> rápido assim é horroroso. Rápido assim, é o... Aquele Eminem. O Eminem. Tá? O Eminem é bom. É. Não, mas História aquela de vida bonita, rápida, lá, Cinema é internacional. O dele é cinema internacional. Edmar. É, desculpa. é é. É, Timar, é, desculpa, Timar, é bom. É... É bom. Esse é bom, desculpa. Eu achei que era brasileiro. o, o cara, cara mais antipatriota. Né? É que o rap brasileiro é ele muito falando? doido, né? Ele, ele tem um vídeo do vinheteiro dele limpando latrina nos Estados Unidos, dizendo que aquilo ali que era a vida. É Balatrina nos Estados Unidos. Aqui o povo Balina. Claro, limpa uma latrina nos Estados Unidos, você vai ganhar 3 mil dólares. É muita coisa, né? Aqui, se você limpar uma, tra... uma latrina, é, é muito pouco. É menos até. Aqui a gente nem fala latrina. É verdade. É. É. <laughs> Tem isso também. Isso eu fiquei perdido tentando é, lembrar né, o que ela. Você precisa que é te latrina. conhecer pra falar latrina. É. Você fala pra qualquer pessoa. O que é latrina? É, é um personagem é. Street Fighter. É, é. é a é. Kitana, é. latrina e não sei mais quem. Mas você é. fala o quê? Você viu ele tocando. Privada, né? É. Vaso. Feio. Vaso, privada. É, Aí, ah. ó, e aprendendo, porque eu não tinha ideia que latrina é privada. É um vaso, é um É latrina onde ela caga. Latrina, eu vou é falar a real definição de latrina. É muito importante. Antigamente não existia banheiro. Uhum. Então, você não tinha nem cano, é, é, é saneamento. Então, você fazia uma casinha, né? a patente, a patente, você fazia a, a, a casinha, fazia um buraco, e aquele buraco você, você era a latrina. Tipo fossa. Isso, a, okay. a, a fossa séptica. Ok. Aí você falou. Tem nome momento, difícil, né? Posso. Você vê, ele tem nome difícil, né? Chamou de foto, ele já é chamou de outra séptica, coisa. Séptica né? Ele já mudou, já mudou, gourmetizou o bagulho. Séptica. <laughs> séptica. Oh, aquela. Tu já viu quem quer ser um milionário? Tu quer ser Filme, filme indiano? Quem quer ser acho Bollywood, que já, Bollywood. Acho que já. Bollywood, Porque então, o, o começo ele cai, acho que dentro de uma Tem latina. uma cena é. que tem uma galera cagando, e é. assim, é um mundo de merda embaixo, mas ele precisa muito. É... Fugir de alguma alguém, coisa. Encontrar alguém, não lembro direito. Daí ele cai no meio da merda. Ah, acho que ele vai pegar um <laughs> ticket, um bagulho assim, no meio da merda. Aquilo é, não... ali é uma latrina? É, eu não, não, não me lembro bem. Eu, não, eu precisaria reassistir de novo. Mas tu já viu esse filho da lá, puta tocando pra, ele toca pra caralho. Tu já viu ele, ele tocando jogar. uma porra de uma flautinha, tocando... É, é essa porra tocando Titanic, cara. Não, a, a, eu, eu levo aquela flauta... Tem que estar tá muito desocupado pra aprender isso. Tem que ter muito dinheiro, cara. Você aprendeu quanto, que é... Você tá aprendeu vendo? que é séptico. Séptico. E uma flauta vai... Mas olha só, eu tô falando especificamente. Qual que é o vídeo? É um vídeo do do Quebrando o Tabu, eu acho. Tu fez um vídeo para Tu sabe qual é? Vou no banheiro. vamos banheiro. O, fiz o quebrando o tabu, isso. Cara. Eu, eu queria ir de novo lá. É. Eu queria, ir, não, nunca mais me chamaram. E quem, quem quiser lá dar uma, uma lacradinha, pode chamar o Lordão que eu vou. Eu não tenho medo de. Milacre, não. <laughs> não, eu tô falando sério. E o teu curso, tu vem de tu, tu, tu tem uma escola de música, como é que é o nome? A, a Lord Music Academy. <laughs> Lord Music Academy. <laughs> que nome, incrível. Lá tu não ensina a tocar essa porra dessa flautinha, não, né? Só piano. Não, não. É, é só, só, só piano. É o canal, né? Lord Music, Academy o canal. é o mesmo canal. Mas tocar a flautinha é uma coisa que vem da alma. Vem da alma da gente. É mais ou menos igual. Tocar violino e trombone de vara ao mesmo tempo. Caralho, eu não sei nem o que é um trombone de vara. Bom, na verdade. Bom, mas tu só gosta dessas músicas assim, muito difíceis, cara? Não, eu, eu, eu gosto do que é bom, né? <laughs> Como eu sempre de 1920 pra cá, só fizeram uma carinha, Inclusive eu, eu, eu... internacionalmente. Tipo, os Beatles é ruim. Internacionalmente, menos. Os Beatles é uma porcaria. É uma, uma Eu também não gosto porcaria. muito, não. É chato. Eu não sei o que acontece, você é obrigado a Mas eu respeito os caras que eu, gosto, eu não gosto de Beatles. Ai, eu sou mais Rolling Stones. Não, eu, eu acho muito bom. Eu acho, não é uma música que eu ouço, mas eu acho muito bom. Você, ó, já falou que é ruim. Não é ruim. Se não é uma música que você não ouve, não, automaticamente é uma porcaria, você não consome. Você tá falando que gosta por, porque. Se você falar que não gosta, você pode ser. Não, se mas cancelar. eu não acho. Eu não, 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 não acho que é porque fez sucesso e eu falo que eu gosto. Não, eu acho gostoso ouvir. Acho gostoso. Que, o Elvis também, acho gostoso pra cacete ouvir. Eu gosto não, mesmo é, de ouvir. Mas não. não é uma coisa que eu tenho. O, o meu lance é o, é o popular mesmo, o brasileiro. O brasileiro é a melhor música que tem, pô. Ô, Lordão, não. se eu entrar no teu carro. <laughs> se eu entrar no teu carro. Se a gente for, se você for me dar uma carona pra sua casa hoje, é. qual é a música que vai tocar no seu carro Caça, Você vai ouvir o Danúbio Azul and Blau Shonen Donau, que é a música mais antiga que eu já ouvi, né? Eu devo ter ouvido ela com três, dois anos de idade, bem cedo. E Frühlingsstimmen, que é a Vozes da Primavera. É, eu gosto muito da, das valsas do, do Strauss. São grandes. Mas é isso que tu escuta músicas. no carro. É, pô, foi o que eu vi, eu vi. É verdade isso. Mas, pô, não liga uma transcontinental, um é, negócio então, assim. É, então, é uma energia na veia. É. Vamos Energia na veia é interessante. É bom pra cacete. <laughs> é, bom, é, bom é bom pra cacete. Bom. Com o palhacinho, né? É não, o palhacinho é não? o modo de assopra, né? É um programa mesmo, né? Janavelle ah, velha é, uma, é, uma, é um horário da 97, se não tô falando besteira, que só toca música antiga né É, não. Ele toca dance dos é, anos é. 90 lá. Pô, dance era legal pra caralho. Ice Cube, é bom, Sim, é bom. W, w. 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 65. É, isso aí é maravilhoso. É, Master Boys. Tem cara de que caralho, gostava o de é Master Boys. Não sei nem o que é, Eu sou da música Brasil. Não, isso eu sei, isso eu sei. Então, você conhece. Master Boys Se conhece também. Mas é que eu não sei, eu não sei. Eu não sei. Eu não sei falar inglês, então eu só ouço música em português, mano. Alexa. Tinha uma moleque que se chama Alexia. Alexa, eu lembro. It's a rainy day and the sun will shine. Isso era bom. Isso eu lembro, tá isso eu lembro. Eu, eu lembro. Vou da a, a Le... a, não, a, Alexa. Não, Alexa... E da mãe dela também, avó. Alexa é da... porcaria. Mas é Lexa que major? fala? Lexa. L-E-X-A. Lexa. Lexa. Manda um solinho pra... Ah, <risos> não. <risos> Eu não cara. quero conhecer essas bostas que então você tá cantando. Ouvir. Para de cantar essas coisas. Eu não vou ouvir, Eu tô uma... conhecendo. Eu tô conhecendo, eu não vou mais poder falar que eu não conheço. A minha ah. missão Para, é essa, Vieteiro. Para de te trazer, cantar. Te trazer cultura brasileira. Para de cantar. Mas você gosta de Celine Dion. Toca aí, Jean. Toca aí, Jean. Eu vou falar uma verdade pra você. Eu prefiro ouvir minha flautinha. <laughs> Vou tocar uma flautinha. Se eu não me falar, é se eu não do eu. que o funk ou não. Ó. Agora é melhor, pá. É. A cara da tia. Ela, tá aqui, ela quer rir, ela tá quer rir. Ela quer rir muito, né? Essa flautinha... Muito obrigado. muito obrigado. Caralho, tá bom, valeu. Tu é, tu é insuportável. Caralho, Cara, mas a flautinha, ela é melhor do que essas coisas que você... Ah, mas, pô, ficou louco, provado que, que tu sabe? gosta de Celine Dion. Isso é uma música contemporânea, não, vai. Mas uma é uma música, não, não, sei mas, lá, uns 20 anos. Celine Dion é, é bom. Todas as músicas dela... Para que você está me atrapalhando? É lindo. É, é, é muito bom. lindo mesmo, cara. É, eu, eu fiquei, bem eu fiquei é mais impressionado com o lance de subir porque eu não consigo fazer isso. É. Não vai, ó. Não consigo. <laughs> A Mas... infância toda tentando. Isso é aquele bagulho que fazer assim? Esse ó. eu sei ah, que é legal cara. demais. É só tu consegue? Ai, ai, eu sempre quis fazer de aprender isso aí, velho. Eu, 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 eu fui treino. aprender aquele de, de jogar água na cara dos outros na piscina. Depois de velho, pô. Esse é o mais. Esse eu não sei também. Pô. Esse também é maravilhoso. Eu vou aprender depois de velho. Depois de vagabundo tacar um monte de água na minha cara. Eu treino pelo menos 40 minutos diário de assobio em casa. Senão assim, você não consegue fazer é, é, é isso. É muito dinheiro. É muito dinheiro. Senão você cara. não é consegue chegar. Né? Senão, não Mas tem música Mas... brasileira que tem assobio. Eu vou tem tentar lembrar. Nem eu. É te most... Tem, tô te falando. tem a subi... Se tiver, é mal assobiado. É <laughs> <laughs> o mestre das champolas é o melhor assobiador <laughs> do. Uhum. É ele é disparado é do meu... um dos caras mais Eu... engraçados que existe, né, cara? Eu sei a sua que ele nem é comediante, né Ele Não, ele é, ele é. Isso é personagem, <laughs> tô te falando. Cara. Ele toca tantã, cara, é na Zara que... Vaga Ele toca. Vai por mim, aí ele igual. Porque... o sorriso. Ó o sorriso, quando o sorriso que que é brota tentam? no rosto dele. O que, que é tantã? É aquele. Que instrumento ruim. Nem. <risos> nem. <risos> Eu conheço <laughs> o violino, o clarinete. <laughs> é... Trompete de vara. Trombone de vara, trombone, trombone, Clarone, Arpa Paraguaia, isso aí não. Isso aí é... E Caju e Castanha? Caju e Castanha é clássico, é bom. É, esse Repente. é muito bom. Repente. Repente é muito bom. É, eu, eu não, não lembro é, bem que Praça que é. da Sé, qualquer ponto que você for, É é embolado, for, chama embolado, eu é. acho. Que cara, dois caras com pandeiro tipo... Não, a Esse arte. A arte... Eterno, love, me... não, isso é legal. A arte de, de fazer o, o repente é interessante. Sim. Mas a Praça da Sé, hum, <laughs> não tem nada Esse interessante é ruim, né? lá. Ah, ah. Pega pra Princesa Isabel, que tá na Cracolândia lá, né? cara? Nossa, como, é, como tá ruim a Praça tá ruim. da Sé. Hein? Tá, tá ruim. Nossa. Mas sempre foi, na minha opinião. Nem os pombos mais estão ficando lá, cara. <laughs> os pombos pombo? foram embora. Aliás, esse pombo é muito escroto, né? Porque você pode voar e o cara tá na praça da seca. <laughs> Faz o menor sentido você poder voar para qualquer lugar. Do... Você pode morar em Santos, foda-se. Pra morar no Guarujá, eu vou ficar aqui com os mendigos mesmo. É verdade. Caralho, cara, pombo é, é um bagulho é, muito é, doido. Né? Mesmo do, sei lá, o que cai do cachorro-quente dos outros, né? Exatamente. É, mas tudo bem, tem isso na Paulista, tem isso em Londres, tem isso em qualquer lugar. Ele é pombo, ele voa, ele pode voar. Caralho, <laughs> você gosta de pombo, Victor? Eu gosto. Meu <laughs> pai eu, gosta eu de pombo. Sabe o meu pai faz? Meu pai pega uma zarabatana que ele fez, tá ligado? Os dardos de papel e ele fica dando tiro nos Meu pombos. né? Isso é do céu. demais. Isso é, isso é maldade. Isso é... Cara. Pô, o é é. o pombo fica cagando Cancelo, tá Cancelando, a... tá cancelando, é, o... você tá cancelando os. Tá lacrando a é, Tá lacrando tá o dieteiro, cara. Ih, Luiz Amel. O pombo, <laughs> ele não é uma ave nativa do Brasil. Não ele é. veio lá. Ele é importado. De Portugal. Ele é. é, é... De Londres, né? Não, ele eu não sei, ele deve, deve, Mas Por deve que, ser que ele mora não? na Praça da Sé? Mas ele é ele, ele, ele traz vida para a cidade. Uma cidade sem pássaros é uma Pô, cidade embora. Não é pássaro, é pombo, Vinha, É Vinha. Cara, outra coisa. É pombo, ele é cinza. Ninguém, o... ninguém tem beleza numa coisa cinza. Cara, ele não é tão a, a pomba da paz, é uma pomba e é Sim, um símbolo de, de paz. Mas a branquinha não tá no centro, Hã? ou tá suja não, lá naquia? Né? <laughs> ou ela é A branquinha também, aquela pomba lá também faz é, transmite a criptococose lá e, e outras Caraca, coisas. Caraca, acabou de inventar esse nome, né? Pode consultar aí. Não, ele sabe. Criptococose. Ele sabe, ele sabe de qual tudo, Qual é o nome mano. da doença? Será que agora eu acho que eu errei. Não sei, não sei. O nome da doença é que, que os pombos É não. Que os pombos transmitem. Criptococose. Não é, parece é, um nome é, de doença, né? É a cripto, cri, criptococos neoformas. É uma micose causada pelo Pelas... pombo, mano. que Pode afetar a então, pele. Então, aí, porra, fica é cheio por de pombo lá na casa do meu pai, ele faz o quê? Expulsa com as arbatanas. Não, mas eles trazem vida. De, deixa a, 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 a cidade mais bonitinha. Não, mas, mas é ruim. Ser, limpar a merda dos pombos, eu sei porra. que é chato. Sim. Mas é legal você dar um, um... Pô, tu limpa a merda de um bicho que nem é teu bicho, pô. É só um filho da puta de um bicho que foi ali fazer um ninho na tua casa. Porra. Uma merda isso daí. Porra, eu limpo, eu limpo a merda do, do, do meu cachorro lá puto, pô. Imagina a merda de pombo. Tu mas, já... mas, mas então por que, que você tem cachorro? Tu já tomou... Você não vai limpar a merda dele? <laughs> tu já tomou a cagada de ter. pombo? Com na um rua. Gato. Claro. Quem nunca e tomou um cagada? E tu curtiu? Não curtiu. Ficou puto. A, a cagada... De, quando você toma uma cagada na cabeça é, é sinônimo de sorte você vai ter é, muito muita sorte quando você toma uma Não, naquele um dia passarinho. naquele é. dia não. Vai vir depois, né? Vai vir aquele dia o um azar do caralho. É, muito trabalhar, né? <laughs> pô, os caras lá da Cracolândia não parecem muito sortudo também. Deve tomar cagada toda hora, pô. Não, mas ali tá bizarro. Já foi ali na Praça, Isabel? Cara, foi a eu Cracolândia? Ainda não fui, eu não fui. Eu fui, caralho, eu fui onde cara. era a Cracolândia, porque teve uma vez que eu vim pra. B... Eu morava no Rio. É bizarro. E eu vim pra BGS e eu tava duraço. E eu me hospedei num, num hotel que era ali na Rua Santa Figênia. Tá Nossa, na boca do lixo. Caralho. Cara. Aí, aí um dia eu senti uma dor aqui sinistra <laughs> e não tinha. Aí eu saí para procurar numa farmácia para comprar uns um salompas. Porra, eu passei no <laughs> meio, a Cracolândia, tava os lá na Passou a dor na hora. Pô, né? Eu tô Porra. com uma pedra de craque, <laughs> Curou na hora, meu. <laughs> Fiquei mais e tudo, porra, cara. O unicórnio que me trouxe aqui, pô. Não, ali é mas foda. Mas eu acho que é uma... São Paulo tá largado as traças. Não, agora. mas eu acho que é uma parada que quem vem de fora de São Paulo, pode ser até o Rio de Janeiro que é o mais próximo, Curitiba, o pessoal tem essa referência de, ah, vou me hospedar no centro, São Paulo é muito grande, eu vou me hospedar no centro, porque aí eu consigo mais fácil me locomover dentro de São Paulo. E muito é bom. uma coisa que a gente abomina, que fala, cara, se hospedar no centro, não. Tá, você vai estar perto de tudo. Cara, mas à noite, cara. A noite é não dá pra. Andar. Uma cidade zumbi, cara. Tu já se hospedou? Óbvio que não, mas assim, vou jogar aqui. Tá. É. Teve uma vez que, que eu, eu eu vim pra uma CCXP, eu morava no Rio, e eu tava mais duro ainda. E aí vim eu e meu irmão, e a gente é, precisava passar uma noite aqui em São Paulo. E eu aluguei um quarto naquele num hotel daqueles que tem na, na rodoviária Aquela do. Cara que. Do Tietê. Do Tietê. A rodoviária do Tietê. Um quarto? É. Desculpa perguntar, quanto? Cara, não sei, mas foi tipo irrisório, foi muito tipo barato. Tipo 30 reais? Um bagulho assim. Então tá na cara que tinha uma surpresa. Não, Sim. cara, mas e eu aí? cheguei, eu cheguei lá pra fazer o um check-in, uhum. eu e meu irmão, chegamos de manhã cedo, aí o cara tava atendendo a gente, assim, daqui a pouco sai um policial civil do quarto. Uhum. Aí eu fiquei assim, caralho. Estamos seguros. Que porra, né? é essa aqui? Tem um policial se virando bagulho <laughs> aqui. Aí eu falei pro cara, pô, o que aconteceu aí, cara? O cara que tava atendendo Não, não. É que uma senhora amanheceu morta ali no quarto. <risos> Caralho! <risos> <risos> Foi o lugar que eu fui me hospedar, cara. Você é louco. Cara, mas não, quando... é, não é tão ruim quanto a Praça da Sé ali, aquele, a região central ali. Aí você é da Santa Efigênia que tu ficou. Eu preferia ficar perto do rodoviário. Pô, mas assim, a qualidade <laughs> do hotel da rodoviária é... Muito inferior à qualidade do hotel da Santidade, que já não era um puto hotel. É, entendeu? <laughs> não, eu, descia, eu, tava, eu descia no meio da boca do lixo mesmo. Sim, entendeu? sim. Eu sei onde é. Se A do Tietê é meio bizarro mesmo, cara. Eu sei que tem um piano lá. Um piano? Eu queria tocar o cara naquele piano. Um piano onde que tem um piano? Mas teve, mas na, Dizem que tem Na, uma, na estação um... da luz tinha um. Se não levaram embora, tinha um. Tinha, então. Tinha. -tinha. Não, mas eu vi os Mendigão. Destru tocando, arregaçando lá. Mas tem que tocar, não, não... O, porque o vinheteiro tem uma parada. Isso é foda pra caralho. O vinteiro sabe, a gente tava conversando. Eu gosto pra caralho do vinteiro. Eu acho ele muito foda. Muito obrigado. Eu acho que você tinha que tocar as músicas clássicas nos lugares que, tipo, ninguém tocaria tipo, Praça da Sé. Exatamente. Bota um piano lá. E toca um bapo de mendigo passar. Qual o meu bapos. piano se eu tocar <laughs> Pô, cara, lá? O, cara vai botar, o cara vai que, que, que pegar... o mendigo vai fazer com Vai morar Pia... no piano? O piano custa tre... é, pesa 350 quilos. Ah, ele quase falou o preço do vão... pianinho dele, você viu? Os cara vão... é, ele tem <laughs> piano de um milhão <laughs> e meio, cara. O vinheteiro é muito rico, cara. Eu uh. tô te falando. Tu chega na casa do vinheteiro lá e tem ele piano é para todo lado, entendeu? <laughs> o o piano é um cumprimenta gênio, ele cumprimenta ele, né? O piano fala: "Olha, vinheteiro, veio, chegou o Mercado Livre". Ele é um <laughs> Mas eu, eu, eu tocaria. Eu, eu eu tocaria lá assim, se alguém levasse o piano, não quero botar o teu lá. Botar Pô, o um tecladinho. Meu lá. É, o te... tecladinho. Tecladinho é uma bosta. <laughs> Tecladinho é uma bosta. Tecladinho da Cássio, né? Eu sou um lorde, caralho. Eu tenho que tocar no piano do <laughs> tamanho dessa mesa, de calda inteira. <laughs> Tecladinho é pra. Tudo que é inho, inho. tudo que termina com inho, diminutivo, é, é uma bosta. Por isso que é lordão. Você pode ver. Por isso que eu sou o lordão, o mestre das Cara. <laughs> E olha é que ele fala bom. isso ele é serinho, é né, Ele É, Não. muito bom. Eu pensei <laughs> que ele chega em casa, ele entra no banho, ele dá duas afofadas no pau e fala que Hoje <laughs> eu destruí tudo lá, mano. Eu sou <laughs> <e> ninguém <laughs> desconfia quem sou eu, cara. <risos> <risos> Alexa, toca <tô> essa nega! <laughs> Não, o maneiro, mais maneiro é que tu vê uns caras caindo na pilha do vinheteiro. E tu fica. Cara, não, eu... eu só quero, eu quero só assistir esse show. É, é. Os caras caindo na pilha do vinheteiro. Cara, é melhor... o vinheteiro é, é muito sem grau, o cara tipo, xinga todo mundo, odeia todo mundo. Mano, os caras não entendem, mano. A galera não entende. Mas eu não, não tô brincando. <laughs> eu não sei porque vocês acham que, que eu tô falando alguma coisa. acho uma que você tá porcaria. brincando. porcaria. Mas eu, eu acho. É uma porcaria. Mas a pegar pilha. Mas é é o isso. mais interessante é a galera pegando pilhaça mesmo, eu fico, caralho. Como é se a gente tivesse preocupado, tá né? É? As pessoas xingam é, a gente é. como se a gente tivesse preocupado. Muito preocupado. Outro dia o cara falou, ah, é, eu não pagaria um real pra ir no teu show. Eu falei, tá tudo bem, tá tudo bem. Tem, <laughs> tem otário que paga. É. Que <laughs> É, tem gente igual a gente que não gosta, não adianta passar xingando a gente, xingar o vinheteiro, xingar. Pô, a, a do marrom, mano, porra, é demais. A galera tá xingando o marrom pra caralho, mano. Todo mundo agora. Sobrou do, pro marrom. Sobrou mesmo. pro marrom, porque o é otário vai discutir com o vinheteiro, porra. Ele, ele vem lacrar, porra. Ele é ele falou, falou, lacrador. Ele, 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 ele invocou o cancelamento em mim. Ele falou: eu quero. Você deve ser cancelado agora. Porque você disse que o cinema nacional é uma bosta. Digo de novo: o cinema nacional é 100% <laughs> fezes! Fezes! <laughs> Venha me cancelar! é muito bom falar venha me cancelar tipo um cara que não tem um patrocínio né? tipo eu uma... vamos cancelar eu vou, mas vai cancelar o quê? não tem um patrocínio não sou embaixador de nada não tenho a Cacau Show botando dinheiro em mim não tem nada como vai me cancelar? como? Verdade. ah eu não vou te seguir e eu já não te sigo é isso aí o cara não me segue o Léo Lins fala isso eu acho maravilhoso não tem como alguém te cancelar alguém que não é da tua bolha a pessoa vai chegar vai te achar vai falar puta o cara é chato o cara é sem graça o cara é isso o cara te segue? não então foda-se é. O cancelamento só é cancelado quem acredita no cancelamento. Quem tá preocupado em agradar os outros. Não, a... ag verdade, agradar artista. Que, Pô, que é falar. a maioria dos artistas. É, vamos mas vou te falar... Babaca, ó, dá para uns caras cancelar os outros atacando... Dá para uns caras... Por exemplo, nosso caso aqui, no um caso do Flow. Os caras destruíram a gente no ponto de vista dos, dos patrocinadores. E assim, para nós, era, os patrocinadores eram uma parada importante... Pra gente viabilizar várias Sim, outras coisas. Mas vai voltar, entendeu? mano. Eu porque sei, o pessoal vai entender assim, que vai, no, vai. Que vai mas voltar. A, mas mano. assim, mas a gente a gente, A gente se fudeu com o cancelamento. É, entendeu? Imagino. A gente se fudeu. Então, assim, mas você reparou existe... que não são os de vocês? Eu sei, Os sãs de eu vocês, sei, vocês estão aqui. Eu sei. Quantas pessoas estão assistindo agora? Deve ter, deve ter gente pra caralho assistindo. 18 mil, porque a galera 18? é. Quem 18. Quem gosta 18. do Flow? Sabe que você é um cara foda pra caralho. Não, eu sei, mas é, nunca mas só que a isso, gente, uma parada que a gente que, que aconteceu com a gente é que a gente te, ficou com o rabo preso. É, de certa forma, né? Porque é, a gente a gente tava num momento que a gente tava realmente dependendo da grana de patrocinador pra a gente fazer pra gente viabilizar outras coisas que não são flow, tá ligado? Sim. Então assim, quando detonaram a gente aqui, a gente podia ter só OK, cada vida, mas mas acontece que não é mais só um programa, tá ligado? Tem uma porrada de coisa. Então, aí, então assim, o que eu quero dizer com isso? Que não é não é que eu me importo com a opinião desses caras, mas é que o, o jeito que esses moleques de 14, 15 anos aí fazem no Twitter é lá, meu. parece que eles são muito numerosos e, e, e tem um monte de. vários patrocinadores que tem medo deles. Só que é, é que eu acho que a gente. A, a, a sociedade ainda não entendeu muito bem como é que funciona. O Twitter e a redes sociais de forma geral, porque assim, na verdade, quem tá lá. O Maurício Meirelli faz isso no show dele, nesse Meus Achismos. Ele, ele todo show ele chama um, uma pessoa, um, uma, de 16, 17 anos. Não, vem cá. Me fala um pouco sobre a vida e 100% da vezes é um idiota. Tá ligado? <laughs> e é esse idiota que te cancela. Eu dou a risada que com 17 anos eu era um completo no idiota. Porque você, todo, como se, mundo, todo, era, todo mundo com 17 anos, é um idiota. Mas eles acham que eles entenderam a vida. Entendi. Tanto que virou uma diretriz pra gente aqui. A gente já conversou com um moleque muito novo uh -huh. e a gente chegou à conclusão que não queria mais. Porque assim, não dá pra você ter uma conversa aberta com o um cara, porque o cara ele tem certeza de tudo que ele tá falando. Entendi. Tá ligado? Então, assim, é, é chato. É, mas Isso é a é onda de lá de querer tirar o podcast. Não é Quando a polêmica do Flow, eu postei, eu postei, eu quero que o meu episódio seja retirado do ar. <laughs> eu eu aqui, pra... nunca tive. Tu veio eu <laughs> aqui só para me fazer tirar esse episódio? É não né? mais, eu quero lá, lá monetizar Flow. Pô, vou Tem te que falar. Ajudar tá maluco. Hoje, hoje, eu tenho mudou um pouco o critério pra eu convidar alguém. Antes, é, vamos lá, como é que tá hoje? Hoje eu olho pra um nome e falo assim, não. Primeiro fio, tô interessado em conversar com esse cara. Sim. Segundo filtro, esse cara tiraria o episódio? Como é que você Mas vai, vai não... saber, eu vi os ah, caras que tem pediram. Tem um perfil, tem um perfil. Eu, esses vi, cara. eu vi uns caras muito fracos. Sim, Mas já Eu vi uma gentinha fraquinha pedindo para tirar o, o teu episódio que, que dava vontade até. Ele falou, não deu nem audiência o teu episódio, estão pedindo pra tirar. Eu vi, eu vi. Sim, e assim, é, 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 é uma. Tem, teve uma galera que, que, que já veio. O que, que tu quer aí, cara? Não, eu fiquei com frio de novo. <laughs> fala, fa, fala, oh. Não, não, eu ia, eu ia dizer que, que assim, teve, teve uma galera que. Depois veio falar comigo no privado, tudo mais, não, pô, vamos conversar isso aí e tal, não sei o só que, porra, vários dessas. Não, porra. porra, várias dessas privado pessoas não. falaram na internet as merda, pô. Uh -uh, é no então, aberto. É... Sempre no aberto. É no pô. aberto, pô. Sempre no aberto. Nem porra. vem falar comigo, fala no aberto, pô. Se você. Sim. A menos que você tenha vindo falar comigo no privado pra pedir pra eu tirar, aí eu. assim. Eu ainda acho escroto, mas eu. Eu, eu... eu tendo a. Tá bom, pelo menos ele veio falar comigo no privado. Ele, Entendi. ela e tal. Agora, porra, tu fala no. Fala publicamente lá. Que eu sou um grande filha da puta e depois tu vem no privado trocar ideia? Não, não. O meu não, pau. não. Exatamente. Não. Mas é, quem cancela, pode reparar, é, principalmente essa onda de cancelamento, é sempre pessoas que não te seguem. Exatamente. Não acompanham você, não sabem nada do seu trabalho. E que querem te, te criticar. Eu, eu penei muito de, disso aí da Globo, sabe? Tipo, a pessoa quando vai no meu show, ela tem uma outra visão. Ela fala, pô, eu gosto de show de stand-up, mas na Globo eu achava ruim. Eu falo, mas eu também achava, tá ligado? <laughs> é porque as pessoas não te conhecem as É pessoas... o que Na Globo tu tinha muitas limitações pra falar as ah, paradas? Pra caralho, não pode Com falar certeza, nada, né? não pode falar nada. Nada, nada. nada, é, nada deve nada. ser um inferno é um fazer inferno é um, mano. Fazer, a, falar umas coisas engraçadas cheia de. De regras. Não, tanto que Antes na Globo. Nada. A, a, uma, uma, você quer ver uma parada que todo mundo acha foda quando faz na Globo? Ou quando alguém imita o Silvio Santos? Fala, Caralho, o cara imitou o Silvio Santos na, na Globo. Globo. Foda-se. Sim. Foda-se, entendeu? Hoje a internet é o canal pra isso. Então o cara que te acompanha não vai te cancelar, porque ele sabe quem é você, mano. Ele sabe quem é você, ele te segue. Pô, eu não tenho muito seguidor, eu tenho um milhão de seguidores, é bastante, mas não é muito perto de vários artistas. Quem tá lá é porque sabe quem eu sou desde o começo, mano. Então, não tem essa. Eu o Flo vai continuar para caralho. O Monarque inclusive tinha que estar tá aqui, mano. Eu tô ligado, eu entendo a política para caralho, mas ele tinha que estar tá aqui, mano. Ele tinha que estar tá sentado nessa mesa com nós. O meu sonho é que ele tivesse aqui. Porque é um cara Normal, um jeito, tu vem aqui, ele vem de corroxo Vamos, sabe por quê? Porque todo mundo é passível de erro, mano. O cara que assassinou alguém, ele vai ser preso, ele vai cumprir a pena dele com a sociedade, ele vai sair e ele vai estar tá limpo, cara. Ele vai estar tá limpo, tá ligado? E daí? É isso aí, errou. foda -se. Mas tem a dívida com a sociedade, tem a dívida com Deus para quem acredita em Deus. A da sociedade, você paga com seus problemas. Monarco falou merda, ok. Gente que joga assim, gente que joga que não, ok, vai lá, vai pagar pelo que fez. Foi mandado embora, perdeu a sociedade, perdeu dinheiro pra caralho. Essa porra toda vai se fuder, não vai monetizar, e o caralho vai pagar tudo que deve, e depois todo mundo tem o direito de recomeçar uma vida, cara. Sim. Você tem o direito de recomeçar a vida no seu trabalho, Por no certeza? seu amor, quando você é. Traiu seu esposa, puto, você parou e o caralho, sua mulher te mandou embora, te deixou na merda. Ok, você tem o direito de começar a vida com outra pessoa, bem, mano. Todo mundo tem o direito de recomeçar. Então o cara quer te cancelar? Ok. O cara quer te achar sem graça? Ache. Quer fazer o que quiser? Faça. Mas você não precisa vir me falar, guarda a tua opinião inferno no teu cu e foda-se, mano. <laughs> É isso, tá ligado? Pelo menos é o que eu penso. Lacrei pra caralho. Lacrou tá pra caralho, ah, mano. Isso é brincadeira, gente. Vamos xingar o não, mano. Eu tava, eu tava, é, esperando, tindessa, né? não, eu tava esperando o momento que ele ia falar: zoeira, caralho! Não, mas é, eu aprendi Eu falo isso no show, mas é verdade. Eu conto isso e é verdade. Eu aprendi na marra. Uma vez a menina, sem assim, os dois braços no meu show, falou pra mim: Porra, eu vim aqui, você zoou com todo mundo e não me zoou. Eu falei, você não tinha os dois braços. Ela falou, mas eu tava rindo igual eles. Eu falei, mas eu não tava aplaudindo. <risos> <risos> é uma piada que eu contei em vários lugares. Mas é isso é verdade, pô. Isso é, você tem que incluir as pessoas. Tem que brincar com, com homem, com mulher, com gordo. Gordo, onde você não pode zoar o gordo? Tem que zoar todo mundo. Então é isso. Quem te cancela é quem não conhece teu caráter e a sua índole. O seu trabalho é o seu trabalho, sua vida pessoal é a sua vida pessoal. Você não pode cancelar alguém na vida pessoal, mano. Como fizeram com o Foucault, tá ligado? Cancelar no trabalho? Ok, você arca com a tua consequência. Falou merda, você paga. Mas na vida pessoal, não. Sou muito contra, mano. Caralho, de repente ficou sério o bagulho. Né? Vamos agora, falar da bolsa. Vamos, vamos falar. Não, mas na verdade a gente é, vai, vai. também ouve uma pá de xingo também. Não pode vamos. falar nada, né? Não, pode. Porra. Aí é que tá. A gente pode falar. Não, o cara acha que ele pode ir lá e falar: você é sem graça. E eu te... ele tem o direito de me xingar de sim, sem sim, graça. Sim, sim, Só que a partir do momento que ele tá no meu Instagram me chamando de sem graça, tem tenho todo o direito de falar pau no teu cu. Exatamente. Foda-se. Aí fudeu. Aí você ah, perdeu a razão. É tipo perdi, isso, né? não. Não, então, Ué, na cabeça eu das na pessoas. Minha, eu, não vou na, eu não vou no Bradesco, onde ele trabalha. Falou, você é mal gerente, hein? Caralho, carimba tudo ah, errado, aí eu, eu posso ajudar. Eu faço ah, se isso. <laughs> Xinga. Ah, o gerente ruim do Bradesco. <laughs> o Bradesco cai entre nós. Eu xingo, é um não tô nem aí, mano. Que eu não me esqueci o que eles fizeram. O então? que eles fizeram com o tio, cara? Ah, cara. É... Eu. eu... Eu contato, ia fechar uma conta. Cara. Não, eu vou falar o que o Bradesco me fez. Eu, eu tinha uma conta de pessoa jurídica, aí, aí pedi para fechar. Aí o cara falou assim: seca, seca essa conta. Uhum. Aí eu sequei. Achei que não tinha nada. Falei: fechou, fechou. Aí veio mais um, um, um débito automático lá, um, um, um cartão. Veio alguma. Coisa a mais, mas pra mim eu tinha fechado a conta. Sim. Aí de repente começou meu telefone tocar pra caralho. O Serasa. É, porque, eu, porque eu tava com um, um débito enorme lá. Aí deu um puta de um pepino. Mas foi cagada do, do gerente do Bradesco que ele falou lá, que falou que tinha fechado e não tinha fechado porra nenhuma. E pra tirar o nome do Serasa? E pra tirar o nome do Serasa? <laughs> é. né? O Lordão com é. o nome no Serasa. É. O Lordão. cara que nunca andou de ônibus é no Brasil. Caminhando com os caralho. pra tirar o nome. Eu não esqueci, viu, Bradescão? Eu não esqueci. Aí larguei e fiquei só com as minhas contas do Nubank. Apesar da Anitta ser dona do Nubank, sei lá. Eu é sócia, gosto. É sócia. Eu gosto do Nubank. Do é, Nubank. mesmo com a Anitta lá. É, porque ela não faz nada, né? Se ela fizesse alguma coisa, se botar a Anitta pra. Administrar um um o descobri... banco e um vai ficar que uma bosta. É... É, a... é óbvio. E se um dia você descobrir que é a Anitta que toma conta do seu... tua... das suas aplicações? É, ela investe não, uma parte na som livre. Ela, não... ela, ela faz um pouquinho da tua carteira no, na GR6, que é lá do MC Livim, MC Scar. acho que ela não teria capacidade de administrar um banco lá. Claro não que tempo, não acho muito tem. fácil. Ah, é? Tô tentando garantir <laughs> meu emprego aqui. Eu tô vendo, né? vendo. Tô vendo. É, tô vendo. Não, Só aqui, tentando o garantir meu emprego. começo da conversa aqui, eu não vou nem lembrar, não vou nem lembrar <laughs> que não podemos. <laughs> o início. Mas, mas como assim, garantir teu emprego, cara? Eu escrevo o desenho infantil da Anitta, o clube da ah, é? Sou muito amigo dela, mas também escrevo o desenho infantil dela. Cara, ah, assim. Que desenho, é, Eu sei que o. Tem um desenho infantil, clube da Nitinha, cara. O um sucesso no país aí, ó. Do clube. Mas. Mas. É, e como é que é esse desenho? Edim, mas o desenho faz tatuagem no cu e o cara. É, não sou... É, isso. é isso. um desenho infantil, cara. É educativo. É o desenho educativo. É Será que tu é amigo dela? Essa história de tatuagem no cu é papo reto? É papo reto. Caralho. Mas o que, que tem na tatuagem? Que que é a tatuagem meu... tá escrito <laughs> Love. Tem a letra L, o V e o E. Entendi, entendi. É. Ah, entendi. Entendi bem. É isso. E, <laughs> e, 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 e... Eu tô esperando, vai, Vinder, manda. Não, mas tatuou mesmo no. No brioco. No briuquinho. E, e o tatuador teve que sentir o cheiro do. Tem que sentir o cheiro, né? Deve do ter o que sentir, né? É difícil pra. E ele fica sangrando? Nossa, eu não vou falar. <risos> <risos> vou falar. Tá falando? É só, só dez minutinhos aqui com o vinho ele vai se soltar, ele vai sambar, ah, você eu, vai ver. É, não, isso aí desmonetiza, não pode nem pensar <laughs> nessas coisas aí. Desculpa aí. Porra, não. É, porque assim, eu sei o que, que, que eu sei tua opinião, Ardão, sobre a Anitta, mas a minha opinião é que, assim, eu gosto pra caralho do que. Do, da forma como a Anitta levou a música. Por mais que você não goste <laughs> da porra da música, mas levou a música brasileira para todo mundo no mundo, sabe quem é a Anita? E sabe que ela é brasileira? Isso é legal, cara. Nem termine. Nem termine <laughs> o que você tá falando. <laughs> Objeção, parece o advogado do Johnny é... Depp, né? É. Mas quem é. falou que lá fora conhece né? Não, conhece. conhece a gente conhece. conhece. conhece nada, é muito difícil. Pô, né? Ela ia... a. Ela e a. O Jimmy Fallon, tá me square No novo no, Não, mas Nova foi York, lá. Times Square. Mas foi lá porque arrumou algum esquema. Não foi o Jimmy Fallon que chegou e falou: Mas tava aqui lá? que eu vou mas tava lá. Eu duvido que, o, que ele chegou e falou. Vou entrevistar esta mulher. Não, mas tava lá. Deve ter sido um. Algum. Algum esquema. É o medo do processo, é, é bom gravar. Ah, vai é. A pessoa é. vai pensando no processo. Eu, como tô perto dela, assim, conheço ela há muito tempo. Eu sei o quanto ela rala, trabalha pra caralho. O gosto pessoal da música, ok. A gente tu realmente... conhece ela, mas ela já era Anitta quando tu conheceu. Não. Sério? É. Eu Como é que ela... é o nome dela, mesmo? Eu conheci ela, ela ta... Larissa. Larissa. Eu conheci ela, ela tinha 17 ou 18 anos. Onde e... que tu conheceu ela, cara? Cara, na porta de uma balada, ela estava entregando os <laughs> CDs com a música dela. Ela não tinha nem show das poderosas ainda. Ela tava entregando CD... em que Sabe ano? Tipo CDs. Sabe, tipo esses CDs demo? Ano? 2010. 2010 e 2009. Tô ligado. É. Aí ela tava entregando, era hum. a menina má ainda. Aí eu peguei tinha o WhatsApp. Tinha o WhatsApp, não, tinha o telefone atrás e a gente tava levando novas pessoas no esquenta. E aí a gente acabou trocando telefone e tal, mandei mensagem para ela, ela respondeu. E ela foi assistir meu show, na época eu tava no Comédia em Pé, que era eu, Fábio Porchat, do Couto. Ela foi assistir, gostou, começou a assistir. Aí depois mais ou menos de um ano que a gente já se conhecia, ela falou, ó, oh, quero lançar uma música, chama Show das Poderosas e ninguém quer que eu lance essa música. Mas eu acho que essa música vai mudar minha vida, eu vou lançar. Aí eu falei, vai, ué, lança e então. tal. Só ela acreditava. Lançou, foi um sucesso e desde então a gente é muito amigo, entendeu? Tipo, de passar carnaval junto. Mas tu viajar. chegou a ajudar ela em algum momento? Não não, não, não quero esse louros, eu nunca ajudei nada. O que um ela conquistou foi o que ela quer. O que ela conseguiu, conseguiu foi ela conseguiu. <laughs> nunca eu, porque as pessoas, todo mundo, né, que fica ali em volta fala, não, eu ajudei muito ela e ah, tal, ajudou porra nenhuma, velho. Ela ralou sozinha pra cara, eu não dei nada. Porra, só o fato dela tá na porta dos lugares entregando CD, é, e o caralho, ralando é, essa sim. É a história dela, mano. E, e agora ela tá fazendo isso nos Estados Unidos, mano. Ela, tá, ela vai de rádio em rádio, de... mostrar o trabalho dela, vai em rádio ruim, em rádio boa, vai lá participar de podcast, arruma a boquinha de mim e vai fazendo. É um trabalho difícil demais, mano. Mas ela tá, tá começando. Querendo ou não, ela tá começando a carreira internacional. É. Ela sim, tá sim. começando e já conseguiu de isso. Rádio, Pô, rádio. Mas eu tô com o irmão. É isso. Sim. Ela tá começando, Porra. cara. É que aqui ela já é um sucesso. Lá fora, não. E eu entendo quando o vinheteiro fala ela não é um sucesso. Porque, de fato, lá fora, ela não é o sucesso que ela é aqui no Brasil. Mas ela é muito foda. Lá ela tá começando. Ela tá fora há dois anos, cara. Uma... Vamos botar um ano de pandemia. E o outro ano, ela já ficou com uma música em primeiro lugar no Spotify, foi independente. qual a música, foi a última, Envolver, né? Envolver, é. Envolver. Eu acho Vamos. ela foda pra caralho. Eu mano. também acho. Eu também, acho que então, eu Tem o lance de dançar rebolando no chão e tal, É, isso né? é então. bagulho que o vinteiro gosta, mano. É, eu vou no banheiro porque eu não quero ouvir falar de música. <risos> <risos> ela foi a entrevista dela falando que ela, pô, não deu tempo nem de cagar. Você viu isso aí? É. Ela falou isso? Ela falou, pô, o cara foi entrevistar. É, hey, Anitta, não sei, sei lá, o cara deve ter perguntado alguma coisa disso, eu não lembro. Ela falou, pô, eu tava vindo pra cá e tô tipo, correndo pra cagar porque não deu pra cagar em lugar nenhum. E ficou falando o maior tempão que não conseguiu cagar, velho. Validar o sucesso dos outros é muito difícil, né? Porra, Porra, cê, tá quando você sentiu que o flow era foda? Cara, ó, eu senti que o flow era assim, vai ser meio escroto isso que eu vou falar, mas cara, quando eu fiz o, o é, bom, mas a verdade para mim é, eu sempre soube que ia dar certo, tá ligado? Desde o começo, assim, assim, é, era só uma questão de tempo, porque é, a receita é muito boa, tá ligado? Então, assim, o, o, o o que, o, que eu, o que eu sentia que a gente precisava fazer, eu e o Monark, era cada vez mais melhorar a nossa skill de comunicação que o Jean fala. Que é a habilidade de, de, de trocar uma ideia o mais natural Sim. possível e tudo mais. Mas a receita é incrível, cara. A receita é incrível. É muito legal, né? O jeito, assim, é, é, é basicamente... O que, o que a internet gosta? Gosta de collab. É um collab todo dia, pô. É. Entendeu? É difícil pra caralho, porque você pega. Acho que o primeiro podcast que eu lembro de assistir tipo, era Marília Gabriela, vai. Uhum. Era um podcast, né? Sim. sim. Marília Gabriela não pode. Um podcast. É, a grande diferença, assim, eu admiro pra caralho o trabalho da Marília Gabriela. Ela tinha. Ela passava uma, noce, uma ideia que, assim, por mais que fosse uma, uma parada que tinha o nome de entrevista, ela conseguia fazer aquilo Conversa, de forma absolutamente né? natural. É. Né? É. Sim. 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 Não tinha, ela não ficava seguindo o que estava escrito no, no tipo, no papelzinho. Ó, não é nada contra, são, são estilos uhum. de fazer a coisa. Mas pô, quando eu fui no Danilo, é, antes de antes assim, uma semana antes, quando rola o convite, ele já te manda as perguntas já para entrevistinha, é, né? É. Que tu responde ali alguma Boa. coisa, não sei o quê, e aí quando tu chega lá, basicamente ele basicamente vai te perguntar as palavras Tem assim, que, que você já sabe que ele vai perguntar, Sim. Né? Mas, porra, é, é, isso aqui que a gente tá fazendo, ó, eu não tenho não. porra nenhuma sobre vocês. E né? é engraçado tenho... como o Flow virou uma validação de sucesso, né? Porque antigamente era o Jo Soares. Você falava, pô, o cara que vai no Jo é o cara que tá bombando, mano. Sim. E hoje o Flow é um pouco disso, né? Tipo, o cara que tá no Flow falou, pô, você vai no Flow? Caralho, que foda, hein, mano. Será, cara? Isso, isso é um bagulho que nunca. Eu acho que é. Eu acho que, ó, hoje, o Flow e o Podpah, pá uh. mano, são dois lugares que te validam. Sim. Também acho. Te validam como, como artista. O Ticaracatica é bom pra caralho, te valida como comediante, porque os dois são comediantes, é foda pra caralho. Mas o flow, ele te valida, ele dá uma, uma validade em você. Né? É porque, assim, aqui, cara, é, eu tenho. Eu, eu tô numa numa missão que ela é só minha, na verdade. Assim, minha, na verdade, do flow, quero dizer. Que é. que é Por mais que a gente esteja fazendo esse programa hoje, que a gente tá dando risada pra caralho. É, eu gosto de ter uns programas que. Eles têm um impacto na, na, na sociedade, tá ligado? Assim, no uhum. jeito das pessoas se comunicarem. É, na, fazer, mostrar que é possível a gente discordar e ainda assim ter uma conversa sim, porra, sim, sim. humana. Tá ligado? Exato, exato. Então, pô, é, eu acho que essa é, é isso que eu tô fazendo. Total. Acho, mas, eu, mas eu gosto pra caralho de estar aqui também. Não, fala que aprende pra e... cacete. Você começa a convidar gente, medo diferente. Por exemplo, tô eu e Sarro aqui, burro pra cacete. Aí vem o vinheteiro com as lógicas dele aí, com as palavras que eu nunca tinha visto na vida. Demais. Cara, eu já saio daqui com uma escola. Já sabe o que é latrina. Já sei o que é latrina. Já sei o que é latrina. Falar em latrina. Primeira <laughs> vez. Pode respirar. A primeira vez que o, que o, que o vinheteiro veio, veio no Flow, a gente estava no nosso primeiro estúdio aqui em São Paulo, que era lá no Ipiranga. É... Teve um momento que ele falou assim: Ó, oh, eu, vou, eu, vou, eu vou no banheiro. Aí levantou, foi no banheiro, aí ele passou assim pelo corredor. Tem papel higiênico? E ficou 15 minutos cagando. Caraca. 15 minutos cagando. No meio do podcast. Lembra disso, cara? Lembro e vou falar que eu achava aquele banheiro imundo. Não, não gostei de obrar na naquele banheiro. Não gostou de quê? De obrar naquele banheiro. Eu go... Esse aqui eu Esse gosto. Esse é melhor, né? Esse, Esse é mais cheirozinho Aquele lá, tinha a, a, a torneira balançava. O um vaso... Isso. Sabe quando o vaso fica sei, balançando sei, sei. aí? Saindo água. Perdeu o rejunte, não, é, vaso. O é, vaso é, sem é, rejunte. É, vaso é, é, meu... é horrível. Foi uma das piores obras. Aquela descarga da Cipra, da cordinha, essa né? É é porra. <laughs> é, essa é foda. Essa, do... fica... <laughs> <laughs> é. essa é foda. a caixa d'água fica. blum, blum. Essa faz enchendo. tempo que eu não vejo essa. Cipra, faz antiga. Essa... Cara... Ah, Saudade. Ah, vai né? num boteco que você vê. Se você tiver coragem de entrar num boteco. Preta, né? Com certeza tem. Mas hoje eu acho que não, não, não se vende mais essas acho que... ah, não né? sei, se vende, eu não sei. Mas que tem. Eu tempo. acho que é tudo acoplado, tempos, né? Tem um boteco lá bons da... tempos. Tem tempos. aquela. Tem um boteco do lado da academia que tem sim. Às vezes é. eu vou lá, pá, então, mas, eu, mas pego, até... eu tenho que pegar na parte de cima da cordinha. É. A parte de baixo o tá cifrão preta, cifrão é aquele cifrão. Brancão. O que cifão, liga, tá, é o Sifão sifão é o Mas é, é banheiro antigo. antigo. Eu acho que hoje em dia não tem mais aquela caixa. Como, caixa d'água. Como é que chamava? Sei, sei lá, só. acho que é caixa é, d'água mesmo. Carga de caixa. Não, é. Eu não sei. Só sei que eu, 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 eu morei numa casinha que tinha. Eu morei numa ah, casinha também, que tinha. Também. Você não vai ver isso na casa do Rodrigo Faro. Ó. É. <laughs> que às vezes ela caía, às vezes. Ou eu, eu dei uma cagada na casa do Ronaldo, mané. Ah, isso é demais. Aí já é. Porra. Eu queria muito cagar na casa do Ronaldo. Cara, eu, eu caguei fui... na casa do Ronaldo. Nossa, eu fui uma é uma vez. Cagar na casa dos outros é muito legal. Eu né? Não, mas eu não acho, É na casa do Ronaldo. É muito A casa caralho. dele, ó, para você ter uma ideia, a casa dele... Caralho, a casa, daqui muito de cagar de São... na casa do Vamos Ronaldo. Vamos deixar claro que é a casa daqui de São Paulo, né? Sim, sim. É, é... O R9. É, tava... Parece aquelas casas de videogame, assim, tá jogando Call of Duty. E aí uhum. tem tem aqueles... Aquelas, aquelas partes altas, assim, aquela... Pô, aquela varanda assim do quarto, sei não sei o que. que, alta, umas plantas, pá, que, que no jogo tem sempre um cara com arma ali de cima, não sei o que. Uhum. A casa dele parece uma casa de videogame. É maneiro pra caralho. E aí, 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 aí eu fui lá num evento, e aí tinha aqueles banheiro químicos. E eu, porra, eu não queria cagar no banheiro químico, né? Não dá. Meio ruim, né? Aí eu chamei, cheguei lá pro Vitor lá, que... hum. <laughs> meio ruim, cheguei Chega. pro Vitor lá, que trabalha com ele também, não sei o que. Cheguei com o Vitor, pô, eu quero dar uma cagada, mas, pô, não queria cagar no banheiro químico. Ele, não, não, vem aqui, vem aqui. Me levou lá, eu caguei. Não, assim, provavelmente o, o Ronaldo nunca cagou naquele banheiro imagine, lá. Imagina, imagina. Tá ligado? Mas eu, mas eu tava na casa dele quando eu caguei. Tá? É, não será, mano? O Ronaldo tem cara de que caga, mano. Não, mas ele deve que cagar foda caga que tem na casa dele. Mas você né? queria encostar a bunda onde ele já encostou a bunda? Pô, não é legal isso? O caralho, sentei no mesmo lugar que o Ronaldo sentou pra cagar. Eu acho muito legal. Caralho, <laughs> isso é legal demais, mano. mano, <laughs> mano cagar. Mano, no mesmo lugar que o Ronaldo cagou, velho. Tipo, você já entrou num estádio? pô, o Ronaldo jogou aqui. É. O Ronaldo cagou aqui, pô. Mas o que, que você ganha com isso? O que, que você vai. História, levar mano. Pô, assim, Cara, não tava, é o latino, é o Ronaldo, cagando. caralho. É verdade, eu, eu, eu tava cagando é. e pirando assim, caralho. Eu tô cagando na casa do Ronaldo, pirando. Que, assim, a, única, a única crítica que eu tenho a fazer é que no banheiro que eu caguei tinha uns bagulho dourado, assim, parecia de ouro. Não sei se é uhum. de ouro, porque eu sou. Ih, eu sou era então, banheiro mas... cafona, então. Talvez. <laughs> mas de assim, ouro. É. Mas a única crítica que eu tenho é que não tinha um chuveirinho pra lavar o cu. Ah, isso é ruim. Isso é ruim. Então era, então, não, então acho que não era o banheiro dele mesmo. Não, não. eu acho que ele só caga no banheiro. banheiro maluco. fino tem um jatinho para você lavar. O chuveirinho é gostoso demais, né, aqui mano? Ideia, aqui Nossa. tem, Esse aqui tem. Você passa novo. a mão assim no próprio cu. Nossa. Uma que vez, eu, uma vez que nós fomos fazer um show em São Bernardo, em Santo é. Antônio. Acho que eu, foi eu, era eu, Sarro, Marrom e Luiz França no elenco. Nossa, deve ter sido o pior show. Claro que não. <laughs> Luiz França, Marrom, só esses dois aí já. É, deve ter... Um 50% enterro. já era ruim, né? Um enterro é mais engraçado que esse show. <laughs> mas, mas conta. E aí acabou o show, aí não sei quem falou. Acho que foi você que falou. Foi o Luiz que falou. Luiz falou assim: pô, tá tendo um aniversário da, da mulher do Marco Luque. Mas faz tempo pra cacete. Vamos pra lá. E eu falei, pô, eu não conheço o cara. No AP, ali, né? No AP. Eu lembro. Cara, aí eu, pô, fui, né? Na rabiola ali, fui e tal. Os caras, não, vamos lá, vamos lá. Cara, o Marco Luque me recebeu super bem. Eu envergonhadão pra caralho e tal. E o apartamento dele, assim, uma coisa, cara. Um por andar, viu? De elevador assim, dentro de casa. E aí eu fui. o Marco Luque tava lá, inclusive, nesse dia do Dom Ronaldo. Eu fui no banheiro. Eu tive essa mesma sensação. Na época, eu sei, né? Que o Luque, pra mim era na época, caralho, eu tô na casa do Luque. E falei, tô, eu tô. Eu não tava cagando, só fui mijar. Mas falei, cara, eu tô mijando no banheiro do Luque. Aí, uma coisa que eu olhei, eu falei: tem quatro interruptor dentro de um lavabo. É foda. Quatro interruptor? Quatro. Pra quê? Vi, o que fazia Era um? uma luz atrás da privada, uma luz embaixo da, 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 da pia, a luz da pia e a luz que ficava em cima da privada. Você tinha quatro chances de luz ali. Caralho. Eu ia Tava é. você chorar. cagar na penumbra. Exato. É. É. Exato. Mano, eu, Exato. eu tive uma diarreia na cara da GK, mano. <risos> <risos> A gente já ido num show, depois combinou, foi todo mundo pra casa da GK, mano. Eu nem sou amigo dela, tá ligado? Mas tava todo mundo lá, mano. Me deu uma caganeira na cara da GK. Hum. Que eu caguei é aqueles de cagar no arpique mesmo, Sei. cagar de barulho, de, de barulhinho. Você não limpa, sem enxuga, de tão molhado que fica, sabe? <laughs> e, a, e a foda que fica ardendo, né? Cara? Não, é e, e pior, é que tava todo mundo, tipo, na parte de baixo da casa. Então eu não tinha liberdade de falar, posso cagar lá em cima? E aí tá, tipo, ah, onde eu posso dar o banheiro? Aqui. Aí onde fica todo mundo, todo sabe? Mundo. Já aconteceu isso e eu ficava, já. caralho, eu sua... E, e você tenta cagar rápido a tempo, que, como se fosse um xixi, mano. Nossa, que tristeza lá na casa de quem, mano. Cara, mas tinha um chuveirinho top também. Não, mas é muito ruim esses Nossa, banheiros botou que eles. Os lavabo que é na sala, tipo você tá na sala, é e tem horrível. uma portinha ali, a pessoa usa aqui, pô, Você fala, pô, aí não, não tem nem mas... como você explicar o povo cagar, pô. Mas a graça é fazer todas as pessoas que estão na sala sentirem Ouvir o aroma das da suas sua entranhas. Não, eu falo, cocô é demais. Porque... Mano. Porque isso. você, de fato, empesteou o estúdio <laughs> aquele dia, cara. Empesteou. A gente ah. passava no corredor, dava pra sentir que o Lordão esteve ali, é, cara. Eu chamo isso de bullying químico. É difícil você conseguir Mas é aplicar muito um é bullying bullying é tipo, parece químico. Parece que você comeu um mendigo com roupa e tudo, é isso? Você fala, Caralho, eu comi um mendigo com roupa... <laughs> e, e, que... e depois de um lanchão desse aí? Eu falo, cocô, como é aquele cocô que você tira a camisa? <laughs> é. Tirou a camisa. Já que vai direto pro banho. Já vai direto pro banho. Já vai direto pro banho. Aquele cocô que você tem que tirar a camisa pra cagar. Que você tem que ficar fazendo força e se apertando. <laughs> Esse cocô é gostou demais, cara. É, é cagar Ele tinha um amigo que pra cagar, é ele, tinha que, ele tinha que tirar a roupa inteira. É? Aí, a gente ia pro curso. Aí o moleque, não, pô, vou, vou cagar, não sei o quê. Chegava lá no banheiro, lá, o cara tinha pendurado a camisa na porta. Fora, não tinha a menor vergonha de vagabundo saber que ele tava cagando. cagar é algo vergonhoso, assim, né? Sim, quando você ouvi. é jovem. Puta, eu quando não, eu não é menor, jovem, Mas quando você sei... é jovem. Ah, tá. é jovem. É é. ridículo. Na escola. É cagar ridículo. na escola é escroto, né? Eu gostava de cagar com o chuveiro ligado, tomando banho, que aí eu ficava me ensaboando eu ficava mas muito branco. Sabe quando você caga assim, ensaboando e você fica você todo branco? Cara, chuveiro. não sei não. Não, não, que cagar. Isso é top. Você tá cagando, você tá tomando banho. Aí dá vontade de você cagar. Aí você vai pro, pra, pra privada. Pior coisa é você acabar de tomar banho e dar vontade de cagar. É assim. horrível. Ah, isso Pior aí coisa. é horrível. É. Isso você é tava horrível limpinho, que limpinho caga né? Mano? É, e aí você é. começa a passar o próprio sabonete na privada, porque você tá ali, você tava tomando banho, você tá molhado. <laughs> e aí você fica todo branco, parece o Olaf do Frozen. sei, <laughs> <laughs> Você, tá sentado Você eu, na... eu já... Mas isso é algo recorrente na tua vida, Não, cara? não já quando eu era mais novo eu fazia mas... direto. Agora eu pago a conta, eu desligo, né? <laughs> mas tá já me deu uma baio, caganeira baio. e tem que ser no banho mesmo, cara. Para de falar de merda eu que eu tô banho, comendo, porra. cara. Eu não porra, mas entramos no assunto, foi né, mal, pô. Mas todo mundo caga. Mas, é sério, não, não teve como. Cagou no chuveiro. Não teve como. Não vou falar que eu nunca fiz isso. Não teve como, não Cagar tá no aguentando. chuveiro? A diarreia? diarreia. No, ralo. diarreia. diarreia é uma... no ralo. Porque quando você no caga ralo. a bolinha, você tem que ficar pisando, Pisa. né? <laughs> você vai soltar que aquela exato. bolinha, pum, aí tem que ficar pisando pra ela entrar no ralo, seus dedos sobem. E ela lá. gruda entre as falangetas do, do, do pé. Cara, tenho... e, aí, e aí você tem que... Fazer uma verificação, cara, né? Eu tenho, Se ela sai Eu tenho umas histórias boas disso aí, velho. De é que Eu queria, no, que, no que eu queria respeitar. Não vou respeitar, não. Quero Ué, não, é, não, cocô ele, é vai. muito Deixa eu gostoso. Contar. Isso aí vai virar cocô também, Vai cara. virar cocô. Eu tinha, eu tinha. Eu tinha. Minha primeira namorada, 17 anos, cara. Foi passar no final de semana na praia. Praia Grande, tá, pá. Ui, eu, ela. Praia Grande. <laughs> Pra... Pra... <laughs> um abraço <laughs> pra Melmar. Aí, eu, ela, eu, minha namorada, o irmão dela, com a namorada dele. Cara, e aí me deu, né, velho? Eu sou que nem pato, né, velho? Comer, ah. eu já tenho. E eu inventei de comer. Por que, que eu fui comer? né tinha que passar fome mesmo. Vacilei e fui comer. Aí, cagar. Caralho, pá de boa cagando aquele bem devagarzinho assim. Caralho, porra, descarga entupido. Caralho, Pôs. apartamento pequeno, velho. Eu falei, fodeu. E eu tentando e fazendo algum esquema ali, pensa, o que, que eu faço? Bom, peguei, tal de Havaiana, peguei, né? Cocô aqui, pá, equilibrei, váu, janela. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Como é que eu acho que eu não entendi legal? Tu tava. Tu, onde é que você estava cagando? No banheiro, banheiro, banheiro. Tá, banheiro, e por que, que você teve que pegar com chinelo? o chinelo? Vitor, não é pegar com a não, mão, pegar não, com a mão que Ah, entupiu. Entupiu privado. Tá, não, tá super... não tinha como, não tinha outra coisa. Mas uma dúvida que me gerou aqui: como você fez a captura desse Não, eu fui bom. Corvo. Eu fui bom nisso, eu sou um bom nisso. E aí eu vim aqui e pago o chinelo embaixo e. Né? Aqui. <laughs> E ela veio aqui como se fosse um caiaque. Ela veio aqui, a bosta estava Ela veio assim: caralho, aí foi. E aí eu vim equilibrando ela, chegou no vitrozinho que tinha andado, joguei. E só ficou água suja ali, deu umas Você dá umas três descarga. Vai. que a água suja, ele fica mais alta a água assim, depois vem abaixando bem devagar e fica lá embaixo. Uh -huh. É desse jeito, quando está entupido, é assim. Lá embaixo, a água vai sair fora. Sai fora de boa. Aí foi o irmão dela, o irmão dela, cara, o um cara alto, assim, barrigudão. Falou, nossa, Márcio, ainda bem que você não tá aguentando mais. E foi, dava pra ouvir o barulho, o cara eu já sei, né? Sem pudor nenhum. Eu morava há cinco anos, era irmã dele que tava lá, eu também que tava cagando. <laughs> eu falei, meu Deus, cara. Tu nem avisou o cara? Nem, não deu tempo? Não deu tempo. E eu sempre muito envergonhado. Eu falei, cara, como é que eu vou avisar o cara? Ele já entrou e já... Conclusão: ele abriu a porta e falou, Márcio, entupiu aqui, me ajuda. Ele veio com um saco de lixo, uma técnica que eu não sabia. Veio com um saco de lixo, aí ficou os dois abraçado na privada, Isso. tampando o saco de lixo pra não vazar Aí vem uma, uma das meninas foi lá e dá descarga. Aí o saco um infla... Um, Caralho. E chupa e desentupiu. Mas... Isso ok, aí, Isso aí só dá certo em descarga sem caixa acoplada. É, sem caixa acoplada, a da parede. É. A da parede, a caixa acoplada não Caixa acoplada, não dá pra... Não não vai. Vai. Caralho, não conhecia essa técnica. Não vai. É. Aí... Eu conhecia a do pé, o né? Papel o papel filme pé. também. O papel filme, você pega o papel Clássico. filme e cobre assim, ó. O papel filme Não, é jornal. Enrola a privada com jornal. Já era. Já era. Já era. Mas, Mas conta, não é mais fácil botar o pé? Lá dentro e ficar bombando com o pé como se fosse um <laughs> desentupidor? Não, não, não. É não é a pior parte. Eu ficar com a cara na bosta ali e desentupir, ok. Já fiquei mais tranquilo que numa próxima tava certo. Aí nós fomos pra praia. Aí nós fomos pra praia e tinha uma mulher falando um monte lá. Eu falei, minha, minha namorada falou assim: cara, mulher tá a putaça da vida. Eu não sei o que aconteceu. Na hora que a gente tava atravessando a rua. A gente só ouviu assim, a última frase dela falou assim: Eu acho uma falta de respeito. Eu moro nesse prédio há 20 anos e é a primeira vez que eu vejo alguém tacar a bosta da janela. <laughs> Caralho, velho. E aí minha namorada falou assim: você acredita que tem gente que taca com a bosta da janela? Eu falei, eu não acredito. Que bizarro. Eu não acredito. Isso é coisa tem de doente. Que, não tenho. coisa de louco. Tem crítica faz, isso é coisa de coisa doente. Coisa louco. Quem você tem, não é... as assumiu a autoria? Tô assumindo hoje. <laughs> Tô assumindo. <laughs> Já não tá mais a namorada? Nada, né? <laughs> não tô mais já sumi hoje Ao vivo no flow mas você já cagaram já cagaram tanto <laughs> de um saco uma, uma das técnicas que eu aprendi no quartel foi é, os banheiros estão tudo interditado eu preciso cagar gostou de cagar então pega um saco um, um saco de supermercado com a, com a mão da frente você segura uma alça segura a outra alça aqui atrás entre as pernas daí você co, encaixa assim no nos dois partes e larga aí ele vai Preencher a sacola. Sim. O que, que eu fazia... Pelo barulho dá pra saber. É. Gente. Aí você, de, depois que você finaliza, você então amarra, pá, roda. Mas amarra Uau. bem, né? Você amarra, não dá bem fagido. rodando, chama, né? né? Cara, mas cagar... Tem várias técnicas de Agora o pombo sem asa. Eu tô com uma que é. <laughs> Que você caga já na privada, já dá descarga. Que o cocô vai embora e não fica o cheiro. Exatamente, isso aí eu faço. É, eu você faço. É, cagou, já dá descarga. Bem eu rápido, faço. não interessa, é, você vai ficar cagando. Mas você não gosta de sentir o cheiro das suas entranhas? Não gosta. E uma outra Muito coisa pra estranho. deixar de limpinho. <laughs> muito estranho, hein? Não, As já pessoas... peidou e cheirou na mão? Peidou na mão e cheirou? Já, isso já... Não, Não, eu já peidei e joguei pros outros sim, tá ligado? Já. mas ah, você nunca fez assim, ó, cheirar? Não. Não, você é louco. Eu já ficando né, moleque, eu cheirava o peido, mano. Não, uma coisa muito divertida que, que eu fazia era soltar a flatulência na almofada... E pegava a almofada e botava na é. cara dos outros. É, mas... um bullying muito divertido. Peidar no chão do chuveiro. <laughs> peidar no chão do chuveiro, que faz umas bolinhas. Peidar, todo mundo já peidou no chão do chuveiro. Cara, peidar no chão do chuveiro, todo mundo já fez. Separar o cu. Agora eu tô separando o cu também. Você bota só uma aba do, do cu, aí você afasta, separa o cu pra não ficar grudado mais. Isso é bem fácil. E uma coisa que está acontecendo mas muito é comigo... Mas isso muita coceira, né? Por quando o tá com... Não, um quando seguro, raspa ou o cu da coça. Seu terceiro dia de raspar o cu... Como nós... assim, <laughs> raspar? O cu... Você... Ah, é, porque você tem muito cabelo, né? É que eu nunca raspei o cu. É, eu já raspei o cu, já. Porque <laughs> ficar colando é muito trabalho de limpar. Ah, é verdade. Aí eu passei é, a maquininha... Mas por isso eu gosto no... de chuveirinho, então tomar um banho. É. É. Mas uma coisa que tem acontecido comigo, acontece com vocês... Mas você raspava com mea... um, o um quê? Maquininha, maquininha. A mesma Mas que eu você não enxerga. Cabelo. Não dá pra enxergar <laughs> o ânus da gente, não dá pra enxergar. Claro que dá. Espelhinho, aquele laranja. Não, espelhinho nada. Vamos não no... dá não, pra enxergar. Não é enxergar. que alguém vai ver, então não sei, não não, tô você não vai Não, como você. Como você vai depilar o, pró o próprio espelho. Abre a banda do cu e vai. Mas, cara, vai, vai, vai pinicar. Não, é porque vai, porque meu cu é pra dentro. <laughs> <laughs> Pinica só os que demoram, né? Vai ser o fundo de uma garrafa fundo da pessoa. Mas uma coisa que acontece comigo toda manhã: eu vou cagar com o celular e eu perco a hora do cocô, eu fico lá. E a é, minha perna fica dormente. Ah, isso é muito ruim. Quando eu levanto, mano, Nossa, minha perna. É. Parece que eu vou o quebrar o pé. joelho tá falhando, né? Cadê uma sim, bola sim. vermelha é. no joelho? Como é, como é que é isso aí? Cagar Quanto de manhã é? e eu fico no celular, jogando, vendo tudo, e minha, minha perna fica dormente. A perna dorme. No meio do cocô. A circulação para, é. mas isso é mais pra quem é. Mais gordo, né? Imagina que então, mas então acho que eu preciso fazer uma dieta, mano. Porque <laughs> todo dia eu tô já aconteceu isso com você de dar perna a dormir? É pra isso, caralho. vou fazer uma pergunta que não muito, não muito Ortodoxo. adequada, mas pô, o que que... com todo mundo, homens jovens costumam curtir uma caganheta? O que, que é uma caganheta? caganheta? Já entendi, entendi a caganheta. cara, o que é a caganha, a, caga, a então. Tem, às vezes, às vezes, eu, na maioria das vezes eu dou a descarga primeiro. A ganhar é você cagar e Bater se masturbar. lá. Ah, pra um tempo. punhetão. Ah, eu sou casado, não tem isso, não. não. Não, tá, mas você eu tava já teve no chuveiro. 15 anos, pô. Já teve 15 anos? Não, mas meu pai. Ah, não. Isso eu sei, mas eu, eu nunca me disfarcei da punheta, não. Eu ia lá e bate a punheta, tá é? é. Não, mas junto Até com, hoje. Não, junto de cagar, junto, junto cagando. Cagar. Não, cagando, não. Aí terminou de cagar, limpou e falou: ah, agora eu vou aproveitar, não vou dar descarga pra economizar água. Não, isso não. respeito jogar em cima da merda. Eu é horrível. É eu ah, acho que é a mesma, já libera tudo, né? Mas o que eu fazia era, era bater punheta às vezes tava com tanta príncipe que eu gozava na barriga. Falei, ah, vou lá limpar e ah, tal. Ah, eu vou lá. Desmonetizar. Isso ah. desmonetiza? Acho que foda-se. É não, <laughs> senão nós para Desmonetiza. Vamos falar do quê? De igreja? De engajamento. É melhor falar. Cagar na igreja. você tocou em igreja, Lordão? Não. Tem vontade? Ah, se tiver um órgão de tubos. Você tocou um órgão de tubo? É a mesma coisa de tocar um piano? Não sei. Quando eu tava na Unesp, né? Unesp era a faculdade de música de São Paulo. Não, não lembro o nome. No, Instituto de Artes. Lá no Instituto de Artes tinha tinha órgão de tinha órgão de tubos lá. Aí eu cheguei a brincar lá. Eu fiz até um vídeo antigo mas é, normalmente no Brasil é, as igrejas nunca têm órgãos de tubos, né? E quando tem os órgãos de tubo estão tudo arrebentado. Meu pai ia numa hum. igreja lá no Rio, a igreja Batista na puta, não vou lembrar, mas eu acho que era a primeira igreja Batista no Rio de Janeiro. Tinha assim um órgãozão de um tubão Sinistro, cara. Sinistro. É que aquilo é um som meio lúgubre, não é? é, é Meio triste é o... aquela porra. não eu, eu acho lindo. É o instrumento mais caro do mundo. É. Para mim, o instrumento mais caro do mundo não é o violino do Stradivarius, que, aliás... É... Bom, é o, é o órgão de tubos. O órgão de tubos é o instrumento mais caro. Porque ele tem um monte de tubo. É... Ele é enorme. né Dá um trabalho enorme construir um órgão e tudo. Por isso que só tem nas igrejas. Em igrejas ricas e, e, e grandes. Né? Igreja muito pequenininha não, no passado não ia ter dinheiro para fazer um órgão de tubo. Vai no tecladinho Cássio mesmo. É, hoje em dia as igre... eu acredito que dos anos, dos anos 50 para cá é, se usa mais órgãos é, órgãos Órgãos eletrônicos, né? No lugar de, de órgão de tubo, que era muito O claro. órgão de tubo, tu sabe como é que ele funciona? O que tem... É... O órgão de tubo é o seguinte. Você pega, são flautas. Cada tubo é uma flauta. Tem, então, tem flautas enormes, né? Tem tubos grandes, de mais de metro. E tem tubos pequenininhos. Os tubos são de, de diversas ligas. Normalmente... É, zinco, estanho, latão, ele tem um, uma mistura de. uma mistura lá para sair um, um, aquele som adequado, aquele som de órgão de igreja. Uhum. E aí você tem um fole, o que, que é um fole? Fole é uma coisa que você pressiona e ele faz vento, faz ar. Aí essa compressão né, que você faz, você pedala, normalmente você pedala nos órgãos de tudo. Então, você pedalava, fazia esse fole assoprar e esse ar ia para essas flautas gigantes, né? Ou apitos. E aí saiu o, o Mas som. Mas a técnica para tocar é igual a uma técnica de piano. É, é, exatamente a técnica de piano. E o órgão ele é muito mais antigo que o piano. Ele é o primeiro... Eu acho que é o primeiro instrumento de teclas. Primeiro veio o órgão... Depois veio o cravo e só depois veio o, o o piano. E depois veio o tecladinho Cássio. Depois veio o tecladinho Cássio. O tecladinho Cássio é de, de hoje em dia. Tem né? um que é de soprar, já viu? Um que é um teclado, mas você sopra, eu é não sei escaleta. o nome. Escaleta. Escaleta, esse tem um som lindo, né? Não é lindo, não. É, é tipo saxofone, né? Não, não, é feio pra caralho. Eu é que é instrumento pobre. Quanto custa uma escaleta? 60 reais. Ah, tá vendo é isso. Menos de 100 reais, ele acha ruim, cara. Não, eu tenho vídeos de escaleta com milhões de views, mas o som da escaleta é uma bosta. Se você toca escaleta, você toca um instrumento muito chato Muito. toque só pra você praça Roosevelt é, né? é. Você chega na praça Roosevelt com uma escaleta tocando lá e, e pedindo um cascaio, que eu não quero dar qual tá? é o instrumento mais bonito que tem? O tipo mais arpa, bonito? sei lá Bonito de, de som mesmo, você fala: caralho, o som que essa porra faz é caralho, incrível. Eu gosto de, da família dos violinos, né? Violino, Ai. violoncelo. Viola. Só que o problema do violoncelo é, e do violino cavaquinho. é que. <laughs> cavaquinho, aqui, mano. Banjo, banjo, é, é. Quando você vai começar a aprender a tocar um, um violino, por exemplo, não adianta. Primeira aula de violino, você vai tentar tocar uma, uma corda solta. Aí você vai lá. Aquela corda, até aquela, aquela nota ficar bonita, vai levar uns cinco anos. Uns <laughs> um é, um, é um instrumento Sim. muito ingrato. É. Eu, eu, acredito, eu acredito que o boé também, instrumentos que você faz a nota na hora, com a boca, são instrumentos muito, muito difíceis, né? É, o violino não tem a marcação lá das notas, você tem que saber mais ou menos onde tá. Por mas, isso que toca difícil demais. Mas né? não é esse o problema. Não é esse o problema do violino. Não é não ter marcação. É uma das dificuldades. Mas o maior problema do, do, do violino é a mão direita, é passar o arco na corda. Esse é o maior problema. Senão parece que tá desafinado, e Aquela cordinha né? é feita Sempre de tripa de gato. É. né? Não, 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 não. A... Ah, ele já com medo do delegado Bruno. A, a... O, o arco é de crina de cavalo. Eles é. botam crina de cavalo. Tem cara o que louco. usa com. Tripa com... de gato. Não, tripa de gato não. No... Vai tripa de carneiro em, em, em algumas partes do violino. Hoje eu acho que não mais. Mas antigamente você tinha uma cordinha que segura o. Oh, que segura as cordas, Eu esqueci aquela parte pretinha lá, era de tripa de carneiro. Eu gosto. Mas de é, é, qual, e tripa qual que é o de mais carneiro. difícil? Tripa é que, de carneiro. É que, tripa, é. As camisinhas de tripa de carneiro. Essa é das antigas. Camisinha de tripa de carneiro? É, foram as primeiras camisinhas do mundo, foram de Tripa de carneiro. Caralho, tem que ter muita vontade de transar é, pra você com o carneiro, carneiro na rola. É, é verdade. A tripa dele, né? O carneiro. Alguém a tripa não, do e alguém carneiro. aceitar que você enfia é. a tripa do carneiro. E como, é que, como, como exatamente tu é. fazia para ficar presa no teu pau a tripa do carneiro? É Acho verdade. que enrolava, né? Tipo, dava volta Você aquele aquele festão na árvore de natal né você vai botando umas partes deve ter umas partes não tem não, eu, eu, eu vou explicar o é. que que é tripa de carneiro tripa é. é o intestino não é não é qualquer não é o fígado não é o, o rim não é, é, é o intestino. timo. é o intestino aí você tem que só que o interessante é que você tem que procurar uma tripa de carneiro que en encaixe no teu pau. Na, no seu prepúcio <laughs> lá na glândula na tua rola né? Isso que eu acho que era difícil. Aí tinha que lavar, dar um tratamento. Camisinha é um inferno, né, mano? Eu acho, cara. Nossa. Eu operei o, o saco pra não ter que usar camisinha nunca mais. E quando você desenrola ao contrário, o pau fica parecendo um sequestrador. Ele fica assim. <laughs> esticado, assim. <laughs> aí você tem que trocar ela. E é já tem que abrir ela escuro. com os dedos pra encaixar no teu pau. Caralho, <laughs> mano. Tem a, aquela pontinha é. assim. É. Que se tu não tirar o ar aí fica parecendo. O Zé, um Zé Gotinha fica esticado. É pra caralho. Puta, que bagulho ruim, né, mano? É horrível. É que horrível. negócio ruim, mano. É horrível. É horrível. Pra que ela foi feita, até interessante, né? Mas não é bom. É. Porra, tem cabezinha que cabezinha sexu... que brilha no escuro hoje é em que dia, É que essas né? paradas sexuais é. é legal demais, mano. Eu, eu sou fã, né, desses bagulhos sexuais. O quê? Tipo umas bolinhas que estouram? O, o ovinho. é legal demais. Ovinho. O, nunca o ovinho? Nunca viu o ovinho? Ah, o ovinho. Eu vou te dar um ovinho. O, o, o ovinho o de bater punheta? É. é. Ah, não, tô ligado. Ah, esse é... Esse é... <laughs> Ah! o vinho parece uma garganta, gostou demais, O ovinho é gostoso demais. Parece uma epiglote, é. É, porque o sexo é uma coisa pervertida mesmo. Não tem o que fazer. Sexo é perversão, cara. É isso, tem umas paradas loucas mesmo. Tem mesmo. É, vai fazer o quê? É alguém de fala, tem gente que transa com. com, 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 com. Um objeto. Cuidado com o que você não, vai com falar. Objetos, objetos, objetos. É isso. Hoje eu postei um vídeo falando disso, que eu comi a boia de braço quando eu era pequeno. Boia de braço? É. Enchia a boia de braço, é, ela foi, ficava cheinha. Um e eu tava ah, braço, que mano. Que caralho. É, não, já comigo. vi vagabundo comendo esponja de pia. Esponja de pia. Esponja de pia. É que tem pia. que ser o lado amarelo, né? Não, não, tem que ser o lado Que o outro é só pra galera muito rudes. Igual gosta da Claudio Hanna. Não, que meteu a rola no sabugão verde é foda, mano. É, é tinha pior que quando a mulher passa o dente na cabeça do Paulo. Ah, tá gostoso? Ou oh, melhor que só uma punheta com um ralador de queijo, né? Mano? Celo, que sexo é perversão, mano. A de sabor de uns bagulho muito doido, né, mano? Caralho, tu é uma máquina de falar merda, cara. Gostei, adorei. Eu adoro, é legal demais, mano. Por que, que as pessoas não têm que falar? Não, tem que ser muito quinta Eu amo ser quinta Eu série, também, cara. eu também, eu também. Aqui, é vagabundo me critica por vocês ser quinta-feira. Porque... mas eu não tô nem aí. É isso, é isso. Eu acho bem é também. Isso. Você tem TikTok? Vocês não acham que o, o homem hoje está muito infantil? Mas sempre foi. cara. O, sempre homem, foi, é. cara. o homem é um, é um ser muito simples. Por exemplo, ó, a gente, eu acho, como é que eu me enxergo? Eu sou um cara que sempre gostou das mesmas coisas e no máximo eu fui adicionando coisas novas. Por exemplo, Cavaleiro do Zodíaco. Eu tinha seis anos quando eu vi essa porra. Eu fui completar essa coleção aqui outro dia. Tá ligado? Então, assim, é. eu gosto de Cavaleiros do Odigo. Né? Eu gosto de videogame, eu gosto de metal. Então, assim, eu gosto das coisas e eu, eu vou gostar dessas coisas para todos sempre. Azul. É fácil. As mesmas de quando era... eu, também, mesma eu também acho. E é, a que eu é coisa. O homem é infantil vinheteiro. Desde a época do Frank. Do Frank? O que é Frank, Aquele né? comeu teu cu no tanto. <laughs> Ele é amigo da Michelle, né? Que me jelly. Meu saco cheio de pele. <laughs> é isso, mano. A gente tem que ser. O que eu, da... eu nunca entendi <laughs> é da Verônica. Minha piroca eletrônica. Caralho. Esse eu nunca entendi. Não, é demais. Mano, é, eu é acho, muito eu muito acho bom, esse tá? tipo de coisa é muito, muito engraçado. Porra, tem uma... Moleque essas que pegadinhas, vê? elas tinham um distrito, que nem né? essas que você falou aí. Uhum. Eu não conhecia nenhuma, devia ser dos bairros de. Não, sei. não, cara, tu não tá entendendo. Na minha região era a Dunha, Mário e. é Mas Mário, a Dudunha, quem loxa. criou foi o Alex. Loxa, você. <laughs> Louxa, lembro lembro É, mas foi a Dudunha, que... quem criou foi o Alex. Que ele colocou teu cu do Nex. É, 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 é <laughs> já hoje, oh, oh, hoje lá, no, eu tava treinando hoje lá, jogando, aí acabou, tava, tava indo embora, aí os caras. Falei, falou, rapaziada, o rapaziada distante. Falou, rapaziada. O cara falou, Mário, espera aí. Não, e falou enrolado. E eu falei, por que você falou isso? Cara, eu achei maravilhoso. <laughs> ah, não, isso achei... Eu até sentei pra. Isso, isso, é, isso, é isso é muito bom, né? Ah, é. Tu não tá entendendo. Hoje, isso quando eu é cheguei. Muito bom. Na verdade, eu tô, é, eu eu tô por aqui desde devia ser umas 3h 40, não sei o que, 3 horas da tarde, que eu tava ali noutra outra casa. Moleque, quando eu tava chegando, eu, senti, eu tava. Eu abri a porta e dei um chute na porra da, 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 da escada que doeu bem aqui, ó. É. É. Tu tá rindo Nossa, de Quenta do é Manjou também, não. porra? Tu tá rindo de Quenta do Manjou também, porra? Ah, eu tô rindo. você de... conhece tu o Tu tá, Mar... tá rindo de Quenta do Manjou também! Você é. é, né, conhece o Márcio? Não. Você conhece o Márcio? Que Márcio. Aquele que te comeu atrás do armário. Mas não era Mário? Esse também! Porra. <laughs> Já são nós, hein? Já são dois! <laughs> Tá caralho, boa. pior que essa de botar os outros para manjar a rola é, aqui. A rola eu, é eu tenho que esperar dar um, eu tenho, eu tenho um cooldown. Eu, por uhum. exemplo, o Jean, por exemplo, eu não consigo mais pegar. Quando eu começo a contar uma história assim mais elaborada, sim, sim, ele já um começa tempo. a olhar assim. É. E o caralho. caralho. É demais. Mano. Eu queria que a gente fosse só isso a vida inteira. É muito bom. Mas não dá porque nós casou, né? Não dá pra chegar na minha mulher e falar era é que no meu pau. Ela É médica, ela fala, cara, por que tá fazendo isso? Cara. Mas eu não, eu não gostava disso aí que às vezes os caras focavam num, numa pessoa só e ficava fazendo uma bateria dessas perguntas uhum. e o cara não conseguia se desvencilhar do burro. É isso é ruim. É covardia. Covardia, covardia. Era o meu caso, não? Eu era esse cara. Você. É... Eu era esse cara. Que ficava e... todo mundo fazendo essas perguntas e eu ficava caindo. E não é desagradável? É muito desagradável. <laughs> não. E você Eu não era continuou. mulher que tinha umas muito fodas. Isso é muito ruim. O que era do Tudo que eu falar, tu fala gado. Tá ligado? Nossa! Ah, essa, essa, essa é boa. Que que é, é? Essa é Como boa. É que é assim? Tudo que eu falar, tu fala gado. Por exemplo, maçã. Aí tu vai falar maçã-gado. Maçã-gado. É. Tudo que eu falar, tu fala gado. Tá. Então vai lá, hidromel. hidromel. gado. Mulher. Mulher gado. Toca. Toca. gado. Ah! Falei touca! Falei touca! Eu falei touca! Né? To... Ah. To... Eu, to... eu, ah. é, eu te apresento, meu amigo. Lembra deles? Ah, essa, bom, essa aí, meu Deus Lembra do céu. Lembra? Né? Te apresento, meu amigo! Eu não sei como é que tem é. é, nem é como, isso. Até, até aproveitar, aproveitar que eu fiz isso assim, no palco. É. E aí foi uma um, das filas de piada mais visualizadas que tem. Que é eu, eu cheguei pro Afonso e falei: te apresento, meu amigo, de onde que ele veio? Ele veio do sul. tem que ele merece? Aí era fácil. Fácil. Só que o enferrujado, era só falar: comer teu cu, era só fazer isso. E eu falei, comer meu cu! Ah, cara. Errei! Errei! E por causa dessa piada, nós vamos pro terceiro especial. No, terceiro não, pro quarto especial. Só que agora eu te apresento, minha amiga. A gente grava dia, dia 13 agora. Grava dia 13. Era, eu te apresento meu amigo. De onde que ele vem? De trás do morro? O que, que ele merece? A pica dos ombros. Tudo, dia... tinha tudo. E Tudo. do inglês, né? Qual não, o tinha um, o. Um, ah, é. esse é famoso. Tinha o do. Uh, Fistball Cat, Fistball esse aí. Fishbowl Cat era de Tinha demais. esse, tinha o. Peraí, que eu, vou, eu vou lembrar esse aí do Nescau, alguma coisa do Nescau. O que, que ele merece? Tomar geral? Ah, é. Tomava porrada. um cacete. É. Tomava um cacete. O <laughs> que, que vai no leite? Nescau que ele merece geral. E pá, tomava um puta num cacete. A gente, a quando toda. pegava, quando a gente pegava, isso é muito quinta série, porque é literalmente quinta série. A gente pegava, por exemplo, tinha uma excursão da escola. Aí é vagabundo cantando no, no, no ônibus. É chora bananeira, bananeira, chora, chora bananeira, meu amor, não vai embora. Aí alguém tinha que continuar. Aí eu tava, sei lá. Não sei como é que pode, não sei como é que pude comer capu de vidro e cagar caga bola, bola de, de gude. gude. Nossa, aí sim. chora na aí, aí aí a galera assim cantando sim. e alguém sempre pegava um e falava uma Era raizura, de o assim. Márcio é meu amigo, Mas é meu colega, eu vou fazer com ele o que eu o cavalo fez com cara. Nossa, isso é muito antigo, sim, sim. cara. <laughs> que loucura, isso é muito antigo, que mano. Sério, ah, isso eu é sei, muito quinta série, também. né? Eu sei. Isso e piadinha, tipo, piada ruim. Isso, nossa, eu adoro. Isso ah, é o que, me, faz... é o que me tira do sério. Piada que me faz rir. Piada ruim. Mas que pi tipo de piada ruim? Piada que ruim, piada piada ruim curtinha. tipo, Piada curtinha. Tipo, é, é você quer é música? vai. tipo, do, ré, fa, sol, la. Do, ré, fa, sol, la, si. Do, ré, fa, sol, la, si. Como que é o nome do filme? Esqueceram de mim. <risos> Entendi. O <laughs> mais músico aqui no interior. Do, ré, fa sol, lá, si. Qual que é o nome do filme? Esqueceram do mi. Ah! Nossa! É. Você falou que era piada ruim, né? É ruim, é uma essa piada. Piada difícil ruim. de entender. Ah, eu acho muito piada engraçado. Piada difícil de entender é muito ruim. Não, eu adoro essas pedras curtinha é, ruim, gosto, mano. Eu gosto. O patati-patatá, o cara que faz patati-patatá, ah. é brilhante. Isso ele é brilhante. Ele foi Põe tem... pedra ruim? É, mas ele tem uma sequência enorme. Ele é um fenômeno. De... Tinha umas que eu lembro que era. Por que, que, a... que a empregada, a faxineira lá, não luta jiu-jitsu? Sei lá, por quê? Porque ela já luta capoeira. O Hulk caiu de peito numa chapa fervendo. Qual é o nome do filme? Não sei. Tomates Verdes Fritos. Caralho! Caralho. Essa aqui, essa é só. Você precisa ser velho pra, pra saber O essa. índio da tribo foi acusado de roubar um chinelo. O índio da tribo foi acusado de roubar um chinelo. Aí o Cacique pegou, deu dois tapas na cara dele e falou: Confessa! Confessa! Qual é o nome do filme? Sei lá. Eu roubou. <laughs> ai cara eu eu, não eu gosto dessas go... piadas não, não não gosta eu acho que incrível jeito. eu tenho uma boca, eu acho maravilhoso que a avó eu achava do menino isso. a avó do menino estava incomodada com o barulho que ele tava fazendo no quarto ela subiu lá e falou meu neto que você tá jogando tudo pela janela <laughs> Eu amo essas piadas. É isso, cara desse porra. Eu não acho graça nenhuma. E dá pra ouvir no máximo duas. Eu tenho uma. Vocês contaram umas coisas. Eu ficaria aqui uma hora. Eu ficaria aqui uma hora. Eu adoro isso. Isso é muito que tá sério. Tu tá cortando a vibe, cara. Cara, não, é última, última. Tem mais aí, tem mais aí. Não, não, não. Eu tenho um outro O menino chega em casa e fala assim: caralho, mãe, é na escola. Falam que eu sou distraído. No futebol falam que eu sou distraído. Na rua eu sou distraído. Mãe, você acha mesmo que eu sou distraído? Ela fala, sua mãe mora naquela casa. <risos> <risos> a cara <laughs> do vineteiro. Tem eu, várias dessas piadas, elas não podem mais ser contadas. Não, né? não. Pô, cara, tem não. uma, Eu vou contar pra mostrar que não pode mais contar isso daí. Que era do cara que. do cara que achava a lâmpada mágica, lembra que ele tinha a mão assim? Conta aí, eu acho Ué, que eu lembro. Mas o cara achou a lâmpada, mas ele tinha a mão assim, né? Aí ele esfregava a lâmpada assim. Aí o gênio, você tem direito a três desejos. Ele falava, ah, tá vendo? Eu quero que uma mão fique igual a outra. <laughs> Ao contrário! Essa é o mongoloide! Beleza? Essa não pode mais contar, mano. É verdade. Mano. Essa não pode mais. E tem uma da família de. A família essa de. Essa é engraçadinha. <laughs> essa eu gostei. É a família de. Como é que é, cara? A família de leproso. Chegou um moleque pra mãe Nossa, e falou assim: Meu Deus do céu. Mãe, qual que é o almoço hoje? Aí ela, carne moída, meu filho. Caralho. <laughs> é, eu lembro de fazer assim. É, eu lembro dessa aí. É. Pô, eu paro o ímpar de leproso, lembra? Era par! Um, dois, três, quatro, cinco. Esse, essas piadas não podem Eu mais que ser feitas assim, aqui. Eu nunca conheci uma pessoa com mais. lepra. Sim, porque, porque ela dissolveu. Brincadeira, gente, é brincadeira, é brincadeira. Você queria conhecer alguém com lepra. Esse é o tipo de abelhagem que não pode mais. É que nem assim, le lepra... Ah. É ransemíase, não fala lepra. É É, é, é Jogo de vôlei de leproso, o juiz apitou mão na rede, o cara lá no fundo falou: é a minha! <laughs> Tinha isso, cara. Não, era mais de. <laughs> Mil tinha. Tinha muitas é, vezes. Leproso. E hoje não. Hoje você não pode mais fazer isso. As pessoas te cancelam, você faz isso. É, mas a gente mas tá é, fazendo aqui pra mostrar como a gente já é conhecido. É. leproso. Eu nunca conheci um leproso. Se tiver algum leproso aí, por favor, manda um salve aí. Porque eu, não, eu nunca vi, eu queria ver. Mas é que hoje, assim, é, não é não uma vi. doença que a gente já sabe lidar com ela. Então, não tem mais, Hoje né? pode piada de bêbado. Pode, fiado de bêbado? Eu acho que pode. Ninguém reclama. Nenhum bêbado processo. Alguém vai abrir o processo com esse cara. Você não abre. Entendi. Mas ó, tipo, não pode mais. Homem, mulher, gordo. Gordo essas... também não? Gordo não pode mais falar de um gordo, mano. Mas, mas Eu tô porque? com um problemão aí, viu? De processinho. É? é. Porque eu falei que gordo faz barulho do nada. Sabe esses gordos que faz barulho do nada? Que você fala, tudo bem? Faz tudo? Hã? Ih, <laughs> uma galera tenta cancelar, cara. Mas, <laughs> mas a de gordo não faz sentido nenhum. Então obviamente. eu não sou é, gordo o suficiente, né, é eu isso. acho. Não, a galera tenta cancelar, mano. Hoje tudo é motivo. Então, esse tipo de piada é o tipo de hora que a gente vai ver com o tempo que daqui a pouco só vai ter uma coisinha leve, boba ou coisa sem graça. E aí, a galera que, que curte esse tipo de humor um pouco mais pesado vai ter que trabalhar muito pra ter um público. Que compre a vida, esse estilo de comédia. Eu também acho. Pra ir no teatro assistir ele pra ele ganhar dinheiro. Porque esse cara que faz esse tipo de piada não vai mais pra TV. <coughs> esse cara não vai mais. Vai, não, não vai ter um patrocinador. Não vai ter nada. Ele vai ter que viver do público que gosta desse tipo de piada. Vai ser, e ser se obrigado esse a dar virar... o, é. o golpe na, na da, da barriga, na mulher, é. né? Vai ser obrigado a procurar médicas com Porsche. <laughs> com Jaguar, é, né? É. Que tem Porsche e é a sogra, né? Mas daqui 30 anos esse Porsche vem para mim, <laughs> Entendi. né? Entendi. <laughs> 30 anos. <laughs> Eu tô investindo na planta, né? <laughs> Oi, Sanzão, tem umas mensagens aí pra gente? Eu, uma mensagem. É? Não quer ler pra nós aí não? Eu, eu, eu. Duvido. Eu não falei das mensagens no é, começo. Ele tá não falou, nós, não falou. Que sua porra. Você não, tá ó, bebendo isso aqui? Cara, eu não posso. Eu tem não posso, aberto desse aqui? Eu não posso pedir para as pessoas comprarem e beber ao mesmo tempo. Ah, então eu, eu posso pedir pra beber? Ah, talvez não. Mas daqui a pouco eu te dou. Tá bom, daqui a pouco você me dá. Eu vou ligar no iFood. É. iFood não que tirou. Aqui eu vou. Eu vou ligar pro delivery. É, é eu tô em um delivery. O que, delivery. que acontece se eu ligar isso aqui? E se eu abrir aqui. Porque o Flow não é meu, não fui eu que falei. Eu já também no cu por causa do Conar uma vez, sabia? Mas não foi bebida, foi por causa de tabaco. É, a gente, a gente gostava, a gente tinha um narguilho em cima da, da mesa. E uma marca de tabaco pra Arguile patrocinava a gente, e a gente se fudeu, a gente teve que pagar a multa. O Conar? É. Aquele que fez teu cu piscar? <laughs> Eu nem perguntei que Conar, pô. <laughs> Chega na hora que, pô, né? a gente só quer emplacar, piada. Desculpa aí, pode. Perdão. Caralho, não. Eu não, atrapalho, não nada, por isso que os outros mexeram. Não, me essa foi foda, essa foi foda. <laughs> tem um beijo? Tem, tem, tem um <laughs> ó. O Ribeiro Cruz mandou. Salve, salve família. Pergunta ao Márcio se essa rejeição da Netflix com ele o dia é real. Hashtag Volta Que maneira. Não, não é não. Claro que não. Claro que não. Eles só não acham legal mesmo me colocar lá, acho que é isso. <laughs> Tô com o mesmo problema lá, mas é, estamos com o mesmo problema, mas, não? Mas assim, qual que é o processo? Eles têm que gostar de você. Você tem que... É a bolha, mano. Eu tá? acho que eu também acho. Tem que eu também lacrar. Acho. Eu... Não é? Não. Mas tem que estar tá na eu bolha. Tem que estar tá numa bolha. Eu, sinceramente, não sei. A vida é feita de bolhas, mano. É, é verdade. verdade. Eu a vida acho é que, é feita que não de tem bolhas. rejeição, não. Acho que é simplesmente alguém apresentar o trabalho, eles aceitarem e acharem que é viável colocar um stand-up lá. Sim ou não? Não sei. Não sei. Viva a Amazon! Vai minando, é, né? Vai a se grande, queimando. A grande, a grande vantagem que a gente tem hoje em dia é que tem streaming pra caralho. É, tem. Pra caralho. Tem. Mas eu não sei quais... Mas eu, eu acho que, mas eu acho que só Netflix tem, tem stand-up, não é? Não, não. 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 não tem um monte, tá no, a Amazon no, tem, o meu tá no HBO o tem, no tem, o Globoplay o tá. tem. Muito melhor tem muito baixar muito. um torrent lá, cara. Muito mas é melhor. que a melhor coisa é assistir ao vivo, sabia, mano? Eu Falou também tudo. acho, Falou eu também acho. Ao vivasso. o cara tem que ir no teatro assistir ao vivo, mano. Quando é que Falou tu vai fazer tudo. o próximo show? Dia 20, Em São Paulo, aqui dia 28. Vai lá assistir. É um sabadão, mano. Eu vou. Vai lá, pô, vou é Ali no Clube Barbichas. Ah, tá, o seu dia. Porra, é legal pra caralho. Você vai ver, você vai adorar, mano. Porque sou eu. É, eu brinco mais, tava falando isso. É, é 98% deu... da peça improvisado. Sou eu trocando ideia com o público. É legal pra caralho, Mas cara. Mas eu, né? eu vou sim, pô. É legal. Você, é que o Márcio nunca me convidou pro show dele, né? Pelo amor é. de Deus, não fala. Mas isso. eu vou botar em São. Aproveitando aquela gente, eu vou em São José dos Campos. <laughs> vou em São José sábado. Esse sábado? É. Eu tô tentando, mano, porque a TV é foda, né? Eu tô tentando migrar a TV pra internet. Twitch, não tô conseguindo nada. Não eu tô fazendo live está no num aplicativo que eu tô achando muito foda, que chama Tabum. Eu falar. Que é um aplicativo que você consegue colocar enquetes, interações ao vivo, criar quiz. Mano, é muito legal. Eu passo o dia inteiro na Tabum tá fazendo coisas. É legal demais, mano. Como De é vira? que te acha lá? O Vitor Sarro, meu nome. Todas as plataformas é Vitor Sarro. Mas teu nome é Sarro mesmo? É meu nome. Falou que é a mesma coisa que um pedreiro chamar Wesley Tijolo, mano. Meu <laughs> <laughs> nome é Vitor Sarro, é aquele que te bom. passou o um carro. <laughs> Essa não fez sentido. É só engraçado quando Chega você... uma hora que foda-se, né? É. Chega uma hora que foda-se. Qualquer coisa é qualquer coisa, moleque. É, é, é. Bom, gente, muito obrigado por virem trocar essa ideia comigo. Não, me perdi pra vocês, caralho. Cara, que legal. Bom, o Márcio, ele já falou do show dele, agora fala tudo o teu, pô. Todas as quintas-feiras a gente tá com quatro amigos no Teatro Santo Agostinho, a partir das 20h30. Como disse no, no, aqui na, na resenha, te apresento minha amiga, vai ser gravado dia 13. A gente pretende colocar no nosso canal, obviamente, que é um show que quatro amigos tem, cada um leva um humorista e apresenta. Obviamente a pessoa faz o show com a gente, Então, Dessa vez são quatro meninas que vão fazer lá com a gente. E também a minha agenda, marchadonato.com.br, que é a agenda do meus solos. Cara, tem um site, Por favor. Né, mano. favor. cara tem é, um site. Sou mano. muito relaxado, mano. É muito legal ter eu site, Instagram. Segue no Instagram, mas eu, acho, Instagram, mas eu acho muito legal falar isso. Quando a pessoa fala, Marcio, onde você vai estar? marciodonato.com.br, acha lá. Eu, eu, acho, eu acho muito bonito falar isso. Eu que no Instagram e eu posto nos stories. E preguiçoso é. também, né? Porque eu não quero falar eu só pois falo... Sabe. Vê lá na porra da agenda. <laughs> Manda um abraço pra minha mulher que tá assistindo. Com Como minha é, ela mandou mensagem agora. É? É. Ela, então, gosta. Ela, ela tá ligada que tu deu o golpe nela mesmo, real? Sabe, é muito claro. é <laughs> <Sabe> muito claro. <laughs> Mas isso é muito claro. Você tá com ela há quanto tempo, cara? Eu conheci ela num jogo do Corinthians. Eu tô com ela há cinco anos, cara. Num jogo do Corinthians? É? Né? loirinha, eu olhei e falei, todos os dentes na boca. <laughs> Não é possível. Tô gritando: vai Corinthians? Meu Deus. <laughs> eu acho ela foda demais, minha mulher. Vou casar esse ano. Já sou casado, né? Mas vou fazer a festa de casamento esse ano. Tá maneiro, cara. Maneiro. maneiro, maneiro. Parabéns. É legal demais, mano. Maneiro mesmo. Então, amor, eu tinha. Vai ficar. transar que hoje. Muito bonitinho, cara. no tô... bissexto, né? Tu <laughs> eu o Lord Music Academy. Lord Music Academy. Quem quiser aprender a tocar piano, conheça a minha escola de música online, né? lordmusicacademy.com. Ou vai no canal, é, Lord Music Academy canal do YouTube. Lá se encontra cursos de piano. É, curso de piano iniciante... Curso de piano intermediário... E... Vai ter um... Tá, tá tendo um cupom agora aqui... Acabei de... de quantos por cento? 50% de desconto... Só hoje, em todos os cursos... Com o cupom... Lorde No Flow... No Flow... Coloque isso aí... Que você vai conseguir um grande desconto... Eu tenho certeza que você vai gostar... Vai aprender... A tocar piano. Piano <laughs> e teclado. Piano e teclado. <laughs> Primariamente piano, mas você pode, sei lá, desviar pro teclado, né? Sim, não, é. Piano é difícil alguém ter. Então, se o cara tem um teclado é até caro, 61 teclas, a partir de 61 teclas, ele consegue fazer o, o iniciantes. Para fazer o curso intermediário, né, o, o pacote completo, aí eu já recomendo um teclado. Ou piano de 88 teclas. São quantas oitavas e 88 teclas? Oito oitavas. Entendi. Oito oitavas. É, é que às é que vezes precisa... É, tem muita nota. Músicas do período clássico, do período barroco, usava poucas teclas. Né? Conforme vai entrando no romantismo, vai ficando músicas mais complexas. Mas ele foi ficando mais agudo ou mais grave? As duas coisas. É. Ele foi ficando mais grave... E mais agudo. Interessante. A... É. Ele tinha poucas teclas né? no período barroco. Aí no clássico colocaram um pouquinho mais, virou o piano forte e depois criou-se o piano do Chopin, o pianista, né, que é o piano. Né? O filme é, o pianista é o bom. Piano... ver vi esses dias, achei bom. É bom, é bom, filho. É bom, o achei. Ver é bom. É bom. bom Já bom, viu bom. o It é o top 3 da minha mulher. O, o It. É, do Palhaço do Assassino lá, pô. Eu acho, eu acho que eu já vi, mas não achei tão Esse legal. <laughs> é igualzinho do menor, com a bolinha. É um palhaço na privada, né? Sabe, não, tipo, é quando no... aparecem essas matérias? Não, Veja boeiro, como boeiro. está Macaulay Culkin, né? É, já... é o palhaço do bueiro, pô. Não tem ver inteiro, não. Eu vi o um começo, assim. É que assim, você, você... Por causa da tua indumentária, você me parece um grande fã desse ah, filme, entendeu? Entendi. Não, isso aqui foi apenas uma oferta na... Na Marshalls ou ah, yeah. na Ross. Um desses dois. Ele é muito chique, mas não dá é, pra ver que é, é a minha é pessoa. Chique? Eu acabei de falar que comprei em oferta. Chique é quem vai Pô, lá na loja... Mas paguei é 50 dólares. É, né? tu não comprou na... na é, né? você porra. não comprou no, no, no Plaza Sul, é, sabe? Ah, não, no... mas comprou... <laughs> não... Eu vou na Target, só passar... de Ah, é mas cara, que as roupa, as roupa, as roupa aqui as roupas... As roupas aqui são muito feias, tá louco? <laughs> não conheço uma loja de roupa interessante aqui no Brasil. Qual? Qual loja tem umas <laughs> roupas boas? A Renner. A Renner? É. Bosta, tudo. Na é top. Cia, tudo bom. Cia é top também. É O cara mais infeliz que eu já conheci na minha vida. É. Ele é muito uhum. bravo, ele deve ser síndico do prédio nele. A, a Ross é tudo baratinho. O problema é o, o frete pra trazer de lá, né? Ah, e, a, e a Ross era do Gabriel. Quem é, Gabriel? É. Aquele que botou no teu anel. <laughs> Como é que fazer, eu, é que ver, eu não falei? Eu vou... Não, não, o pior é que era um, um, nome, um nome que não era nem gringo. Não, tipo, né? qual o cheiro do Gabriel se dando a Rosner? <laughs> Um nome que não era nem gringo. Ah, ah, Te fez de otário agora, vinheteiro. Vingou um arrom. Jamais, Marron. jamais. Mas, gente, muito obrigado por <laughs> obrigado vir aí. Você, obrigado, você, Valeu, mano. Valeu, caralho. Vocês que assistiram aí, obrigado pela moral também. Segue todo mundo, tá tudo aqui na descrição, tá bom? Vá ao show desses caras, compre o curso do, do vinheteiro, do Lord Vinheteiro. E não esquece de dar o like aqui também e se inscrever, tá bom? a gente se vê depois de amanhã. Um beijo para vocês. Tchau, tchau.